Ora, muito boa tarde, sejam bem-vindos a mais uma transmissão da FPA TV, uma organização conjunta da Associação Distrital de Atletismo de Coimbra, juntamente com a Federação Portuguesa de Atletismo, para mais um campeonato de Portugal de 10 mil metros, uma competição que tivemos também a oportunidade de levar para todos aqueles que nos costumam acompanhar em casa no passado dezembro, 18 de dezembro de 2020. Voltamos agora então para a edição do ano de 2021, uma edição que fica então num período que é mais habitual, digamos assim, em abril. Relembramos que há exatamente um ano atrás estávamos no primeiro confinamento, portanto, esse Campeonato de Portugal 10 mil metros a ser reagendado para dezembro de 2020. Portanto, Campeonato de Portugal, 10 mil metros, 2021, Estádio Cidade de Coimbra, numa pista municipal uma pista municipal de atletismo pertencente então a este Estádio Municipal Cidade de Coimbra. É uma pista nova que foi durante a pandemia, durante o último ano, foi intervencionada num estádio de excelência para a prática da modalidade. E como poderão também ver, é um plano aberto que temos aqui, é uma estrutura absolutamente fantástica para não só para o atletismo, mas neste caso especialmente para o atletismo. Recordamos também no dia de hoje já tivemos o Meeting Cidade de Coimbra, Mário Rui Ferreira, e agora iremos também à inauguração oficial da instalação e depois, sim, por volta das 18 horas e 45 minutos, iremos passar para aquilo que será a primeira de duas séries para o setor masculino, intercaladas a meio com uma série para o lado feminino. Tínhamos a perspectiva de ter duas séries para ambos os géneros, mas a termos então duas para o género masculino e uma para o género feminino. Portanto, às 18h45 será então o início. Antes disso, iremos então passar à inauguração da pista municipal de atletismo. Muito boa tarde a todos. E antes de dar início a esta cerimónia, pela forte chuvada que se faz sentir, não podemos fazer a cerimónia ao ar livre, pelo que eu peço a todos que, dentro do espaço que temos disponível, mantenham algum distanciamento físico. Muito obrigada. Então, em nome do Sr. Presidente da Câmara Municipal de Coimbra, dou início à cerimónia de inauguração da reabilitada pista municipal de atletismo de Coimbra. Peço ao Sr. Presidente da Câmara que se faça acompanhar das demais entidades para descerrar a placa alusiva a este momento. O descerrar da placa, aqui por algumas das figuras mais ilustres do desporto português. Contamos aqui com o Presidente da Autarquia, Dr. Manuel Machado, com o Secretário de Estado da Juventude e do Desporto, Dr. João Paulo Rebelo, ainda com o Vereador do passou Desporto, para, de Carlos 3 para Cidade, 8 clubes de atletismo e também com o e passou de 80 para cerca de meio milhar de atletas filiados. Significa também que Coimbra representa praticamente metade dos participantes de atletismo no Distrito de Coimbra. Reconhecida a qualidade, é por isso que, com admiração, saudamos e estimulamos a continuação do trabalho com qualidade e sensibilidade encorajadora. Isso, aliás, é um legado que é transmitido a todas as equipas municipais, à Divisão do Desporto, ao Departamento Municipal do Desporto, que são superiormente coordenados pelo vereador Carlos Cidade, aqui presente, obviamente, um infatigável batalhador pelas causas do desporto e das coletividades desportivas de Coimbra.
A todos vós, meu público reconhecimento e agradecimento. E aqui chegados, resta-me declarar, solenemente, porque é importante que assim se faça, declarar oficialmente inaugurada a pista de atletismo da Casa Municipal do Desporto, que a partir de hoje volta a ficar disponível para usufruto de toda a nossa população. Obrigado a todos e a todas pela vossa presença. Muito obrigado. Obrigado, Sr. Presidente. Convido agora a usar da palavra o Sr. Presidente da Associação Distrital de Atletismo de Coimbra, David Soares. Vamos acordar. Também tenho papel. Boa tarde a todos. Em termos protocolares, já foram ditos pelo Sr. Presidente da Câmara Municipal de Coimbra. Portanto, quero dirigir a todos vós com um agradecimento sincero por podermos usufruir da vossa presença nesta singela cerimónia de reinauguração da pista de atletismo da cidade de Coimbra, aqui na Casa Municipal do Desporto. Neste dia tão importante, há muito aguardado por toda a família da modalidade, que jamais será esquecido por todos nós. Sentimos que foi reposta a legalidade para a prática do atletismo no Conselho de Coimbra e o apoio ao atletismo distrital. Sentimos igualmente que estamos a repor o sentimento de confiança e de esperança no futuro à geração. Alguns estão aqui presentes, que antes de nós, bravamente, se empenharam, trabalharam e lutaram para que nesta cidade fosse possível a construção de uma pista que pudesse acolher as competições distritais, nacionais e internacionais. Ficando assim em igualdade de circunstâncias com todas as outras modalidades do distrito, ou do concelho, neste caso. Essa esperança foi concretizada em 1997, mas infelizmente terminou em 2000, por circunstâncias várias, que hoje não vale a pena recordarmos, porque isto é um dia para nos lembrarmos do bom e não do mal. Mas que temos que manter presente para que amanhã não se repita. Com a pista operacional para o treino e para a prática competitiva do atletismo, com o novo ginásio e com a nova sala cardiovascular, equipados com material cedido pela Câmara Municipal de Coimbra e pela Federação Portuguesa de Atletismo, que em breve também estarão operacionais, estamos convictos que os passos que damos vão na direção correta para mantermos o ritmo de crescimento que tem existido nos últimos anos. Não esquecemos que o atletismo tem mais de 20 disciplinas e que todas elas nos merecem a mesma atenção. Pelo que reafirmamos aqui, que tudo faremos. A direção da ADAC, juntamente com as instâncias superiores, para concretizar a sua prática em toda a sua plenitude. Queria agradecer a toda a família da ADAC o esforço, a dedicação que têm demonstrado e que têm contribuído extraordinariamente para os êxitos obtidos na última década. Continuamos a contar com todos que, como nós, acreditam num futuro ambicioso para o atletismo distrital. Agradeço igualmente, em nome de toda a nossa família, ao Executivo da Câmara Municipal, liderado pelo Sr. Presidente Manuel Machado, pela oportunidade e pela confiança que em nós depositou com este investimento superior a 500 mil de euros. Vamos retribuir. Não quero terminar agradecendo à pessoa que nos tem permitido sonhar e que humildemente nos tem acompanhado com o seu apoio nesta caminhada tão difícil. Obrigado, Dr. Carlos Cidade, por tudo o que nos tem proporcionado. Muito obrigado. Terminava dizendo, o futuro só é possível se nos mantivermos unidos, empenhados e dedicados a esta causa que é o atletismo. Muito obrigado a todos.
palavra o Sr. Presidente da Federação Portuguesa de Atletismo, Jorge Vieira. Sr. Secretário de Estado da Juventude e Desporto, Sr. Presidente da Câmara, vamos voltar para trás, Sr. Presidente da Câmara, Sr. Presidente do IPDJ, Sr. Presidente da Confederação, Srs. Presidentes de Juntas de Freguesia, Sr. Presidente da Associação de Atletismo de Coimbra, distintos atletas, nossas glórias aqui presentes, alguns deles nascidos para o atletismo nesta cidade, senhores colegas, membros da direção da Federação Portuguesa de Atletismo aqui presentes, não posso deixar também de chamar aqui a esta saudação um clube muito importante para nós em Coimbra, que representa também culturalmente aquilo que é hoje o atletismo, o clube, está ali o presidente do clube, que representa uma grande fatia de praticantes mais velhos da nossa modalidade. E eu gostaria de dizer, neste momento, algo que tem um significado extremamente importante para nós, Federação Portuguesa de Atletismo, que é quando se inaugura ou reinaugura uma pista com esta qualidade, como esta que temos aqui no Estádio Municipal de Coimbra, é uma esperança que se abre para a nossa modalidade. E digo-lhes porquê. É algo que eu quero partilhar, é um lamento, mas é um lamento histórico da modalidade. Não é nenhuma crítica ao poder político atual, é algo que, infelizmente, tem atravessado a história da nossa modalidade. Nós temos 308 concelhos no país, e esta é também uma forma de elogiar o Sr. Vereador, que tanto nos últimos anos nos tem ouvido, o Sr. Presidente da Câmara, por esta iniciativa extremamente valiosa para a nossa modalidade, mas dizia eu, temos 308 concelhos no país e apenas 110 concelhos têm pista de atletismo. E dentro destas pistas de atletismo, muito poucas, mas mesmo muito poucas, estão operacionais para se realizar uma prova oficial da nossa modalidade. Muitas estão degradadas, muitas não têm o formato oficial e muitas, a grande parte, não estão apetrechadas para a prática da modalidade. É algo contraditório com o estatuto da nossa modalidade. É a modalidade olímpica número 1, é a modalidade que tem quase metade das medalhas olímpicas do desporto português, são 10 em 24, é a única modalidade que tem campeões olímpicos e temos 4. Portanto, é um estatuto de uma modalidade que depois não tem correspondência nos equipamentos, nas infraestruturas para a sua prática. De uma forma mais positiva, eu diria, sobretudo dirigindo-me ao Sr. Presidente da Associação de Atletismo de Coimbra, que agora não temos desculpa. Não temos desculpa porque temos os equipamentos de grande qualidade, temos projetos federativos também de grande qualidade, que vão desde as crianças aos jovens talentos, ao rendimento e ao alto rendimento, e para além do mais também é uma modalidade para a vida, como nós temos na nossa sigla, Federação Portuguesa de Atletismo, um desporto para a vida, é porque temos atletismo para as crianças e temos atletismo também para os mais velhos. Temos campeões olímpicos, mas também temos um campeão do mundo com 91 anos, o José Canelo de Santarém. Portanto, é efetivamente uma modalidade que, por ser natural na nossa existência, é uma modalidade que eu diria que é prioritária. E eu ultimamente tenho dito, associando-me a outra modalidade, num sistema de desenvolvimento esportivo, o atletismo e a ginástica, eu diria que são o português e a matemática daquilo que é a alfabetização desportiva. E, curiosamente, são duas modalidades que têm muita dificuldade em termos de equipamentos desportivos. De uma forma positiva, mais uma vez, Sr. Presidente da Associação, e quero que nos responsabilizemos aqui publicamente também, eu diria que, prioritariamente, todos os jovens que estão nas escolas do Conselho de Coimbra, obrigatoriamente, têm que passar por esta pista. Têm que experimentar o atletismo, nem que seja só uma vez.
Só uma vez pisem uma pista, experimentem agarrar no engenho, mas, se possível, aprendam as técnicas, evoluam, treinem, aperfeiçoem-se para aqueles que tiverem talento, consigam singrar e seguir o exemplo de outros que saíram desta cidade e chegaram até aos Jogos Olímpicos. Portanto, já sabemos por esses pioneiros que é possível chegar a esses objetivos. Gostaria de terminar, naturalmente, frisando mais uma vez o nosso agradecimento ao município de Coimbra, sobretudo, na pessoa do Sr. Presidente e do Sr. Vereador, por nos terem proporcionado esta nova centralidade para o atletismo português. Não tenho dúvidas de que Coimbra vai tornar-se um polo de novo para a realização de eventos ao nível nacional, de eventos de formação, de estágios de atletas. Temos aqui todos os ingredientes para que os nossos projetos sejam postos em prática. Muito obrigado a todos. Muito boa tarde a todos. Permitam-me naturalmente começar por cumprimentar muito especialmente o Sr. Presidente da Câmara Municipal aqui de Coimbra, Manuel Machado, estimado amigo, permita-me que assim me dirija a si, e naturalmente na sua pessoa, permitindo-me ainda destacar o Sr. Vereador Carlos Cidade, nas vossas pessoas cumprimentar todos os autarcas aqui presentes, presidentes de junta, de freguesia e demais autarcas. Há aqui um autarca que está como vereador, mas que eu também tenho que saudar, que é o deputado da Assembleia da República, Tiago Estevão Martins, até porque ainda por cima é da Comissão de Educação, Juventude e Desporto, são as que nos fiscalizam lá os trabalhos e, portanto, como se costuma dizer, o respeitinho é bonito, Sr. Deputado. Muito obrigado pela sua presença também. E queria já ao Presidente Manuel Machado agradecer, diria mais do que dupla, triplamente, por ponto primeiro. Convidou-me e teve a amabilidade de convidar o Secretário de Estado do Desporto para estar presente na inauguração de uma obra que custou mais de 500 mil euros e na qual o Estado Central não comparticipou com um cêntimo que seja. E, portanto, tenho que estar mesmo, mas mesmo muito grato. Ainda por cima fica para a memória futura ali o meu nome numa placa. E, portanto, Sr. Presidente, muito, mas muito agradecido. Mas tenho que lhe agradecer muito mais é pelo facto, e dá-se aqui a curiosidade ou a coincidência também, Sr. Presidente, de ser simultaneamente Presidente da Associação Nacional de Municípios, como todos sabem, agradecer como Secretário de Estado do Desporto o que é o contributo cotidiano dos municípios portugueses, atualmente do município de Coimbra. Ora, já com imagens do Campeonato Portugal de 10 mil metros, temos aqui os atletas que irão participar na Série B, género masculino. Iremos ter 9 atletas a participar, serão eles os que estão aqui já também na tabela. O Amado Martins, o atleta que irá partir na pista 1 do My Athletic Club, 310779. Daniel Pinheiro, logo o atleta que está ao lado, um atleta que já representou também o Sporting Clube Portugal, 29-32-98, o atleta com o melhor recorde pessoal dos presentes. Francisco Laranjeira é o atleta que está com aquela camisola achadrezada do Grupo Desportivo de Ana. Logo aqui na terceira posição temos o Ricardo Pereira, também com um tempo abaixo dos 30 minutos, o atleta do Jardim da Serra, da Madeira. Ao seu lado temos o jovem atleta Ruben Pires, da União Desportiva da Várzea, ele que ainda não tem tempo de inscrição, é um atleta nascido em 2003, ele que foi também já na época de 2020 campeão de sub-18, na disciplina dos 3 mil metros, em pista coberta. Temos depois ao lado do atleta Francisco Laranjeira o Bruno Paixão, do Beja Athletic Club, com 30-45-40, tempo de inscrição. Temos também o atleta Rafael Lopes, da Forrun, um clube recentemente criado da Associação de Atletismo do Porto, onde iremos ter também Miguel Borges na Série A, e onde tivemos recentemente o atleta Rui Pinto, que foi campeão de Portugal de Quarta Mato. E iremos ter um atleta estrangeiro, o Alexandre Jodídio, com 30 minutos e 41 segundos certos.
Portanto, serão estes os atletas que irão participar nesta série B dos 10 mil metros masculinos. Poderão acompanhar os resultados, a lista de inscritos e também os resultados de outras competições que foram acontecendo já no curso do dia de hoje, não só aqui em Coimbra, mas também em Guimarães, através do site fpacompetições.pt. E basta clicarem então no link da competição que quiserem para ver os resultados que foram obtendo ao longo do dia. Portanto, relembro, 25 voltas à pista, o tiro de partida já foi dado, os atletas vão então finalizar os primeiros 200 metros. E temos também, chamamos a vossa atenção, o relógio no canto inferior direito, que nos vai também facilitar, digamos assim, a ter alguns tempos parciais, o que é importante para estes 10 mil metros, uma vez que é uma prova bastante longa, irá permitir-nos também poder acompanhar com maior exatidão todo o ritmo de corrida. Para já na frente está então o atleta suíço, o Alexandre Jodidio, um atleta nascido em 1990, 15 de março. Portanto, a primeira volta corrida em 71 segundos, aproximadamente. Portanto, a primeira das 25 voltas foi finalizada. Relembramos também que o campeão de Portugal em título desta disciplina é Samuel Barata, ele que irá correr na série A de masculina, ele que venceu então a dezembro de 2020 com o registro de 28 minutos, 30 segundos e 73 centésimos. Irá certamente o Samuel tentar por volta das 8 horas e 5 minutos iniciar aquilo que é uma perseguição ao seu recorde pessoal. Relembramos que o recorde de Portugal desta disciplina é a pertença de António Pinto, um recorde que foi alcançado em 1999, uma marca fantástica de 27 minutos, 12 segundos e 47 centésimos, alcançada em Estocolmo, no ano de 1999. Tanto essa marca que na altura tirou em cerca de um segundo e meio o anterior recorde, que datava de 1984, do Fernando Mamed, marca essa, que na altura, também em Estocolmo, uma pista talismã para estes 10 mil metros portugueses, constituiu um recorde mundial, portanto essa marca de 27 minutos, 13 segundos e 81 centésimos. O recorde dos campeonatos de Portugal dos 10 mil metros é pertença de Paulo Guerra, uma marca de 27 minutos, 52 segundos e 44 centésimos e foi alcançada em 1994. Portanto, é um registro que também demonstra não só que o Paulo Guerra era um excelente atleta de corta-mato, mas era também um excelente atleta de pista e com excelentes registros. Concluído, já está também o primeiro quilómetro desta Série B. Eles, quando passarem na meta, irão então concluir as primeiras três voltas, portanto os primeiros 1.200 metros. ...22 voltas então para o final desta série número B. Relembramos que os atletas com o atleta com o melhor registro é o atleta que segue para já na terceira posição, o atleta Daniel Pinheiro. Do São João do Campo, da Associação do Porto. Ele que tem então como registro 29 minutos, 32 segundos e 98 centésimos, a marca de entrada deste atleta. Parece haver aqui agora um ligeiro distanciar dos dois primeiros atletas, o Alexandre Jodidio e também o atleta Ricardo Pereira, aliás, do Jardim da Serra, mas rapidamente o atleta
Rafael Lopes, do Forrana, chegar-se então à frente, agora para a terceira posição e a fechar aqui um pouco o grupo. Ele que é este grupo que segue ainda para já muito compacto. Um grupo de 7 atletas a ser fechado então por Amado Martins, atleta do Maia Athletic Club. Um atleta ainda sub-23 que é treinado, tem a particularidade de ser treinado pelo o antigo atleta também olímpico José Regal. José Regal que chegou também a ser campeão de Portugal dos 10 mil metros, uma vez que na altura constituiu também recorde dos campeonatos, em 1988, em ano olímpico, com 28 minutos e 2 segundos e 4 décimos. Na altura o atleta José Regal representava o Futebol Clube do Porto, ele que foi também recordista de Portugal dos 3 mil metros obstáculos. Portanto, vamos ver aqui o tempo de passagem aos primeiros 2 mil metros. Ora, um registo a aproximar os 6 minutos, 6 minutos e 1 segundo, sensivelmente. Portanto, se conseguirem os atletas manter este tempo, perspectiva-se um tempo a contar em perspectiva mais ou menos dos 30 minutos, alguns entre os 30 e os 30 minutos e 10 segundos. Vamos também ficar atentos para perceber se o ritmo de prova irá então num ritmo constante ali a rondar os 3 ao quilómetro. É importante numa disciplina tão longa como os 10 mil metros que não haja grande variação de ritmos para que os atletas possam ir então desempenhando todo o seu potencial para esta disciplina. Relembramos também, é a disciplina mais longa do atletismo disputada em pista, sendo que depois temos também outras disciplinas, nomeadamente a maratona, os 20 km de marcha, os 50 km de marcha, mas que já são disputados fora do estádio, já são disputados em estrada. Isto no que às distâncias olímpicas também diz respeito, portanto é sempre importante frisar esse aspecto. Mais uma volta concluída, faltam 19 voltas para o fim destes 10 mil metros masculinos Série B. Relembramos, por volta das 19 horas e 25 iremos ter a Série A feminina e por volta das 20 horas e 5 minutos iremos ter a Série A para o lado masculino. Portanto, fique connosco, vá-nos acompanhando aqui deste magnífico estádio Cidade de Coimbra, desta pista inaugurada hoje mesmo. Certamente será um palco para Portugal em termos de competições nacionais, regionais também para a Associação Distrital de Atletismo de Coimbra e esperemos também, quiçá, para provas internacionais. Portugal já recolheu, já recebeu, aliás, algumas provas de cariz internacional, nomeadamente em 2007 e 2009, a Superliga, ou a primeira divisão, digamos assim, do Campeonato Nacional de Nações, agora chamado Campeonato da Europa de Equipas, e nessas duas participações, nessas duas edições, aliás, 2007 e 2009, foram organizadas por Portugal no estádio que também, num estádio que também foi concebido para o Euro 2004 como este de Coimbra, no estádio de Leiria, que está também, que recentemente também foi intervencionado e aplicado um novo pavimento sintético. Portanto, foram duas excelentes pistas, ou neste caso dois excelentes estádios, que foram recuperados em termos de pavimento para a prática da modalidade, o que para nós atletismo é excelente. Há outros que também foram recentemente recuperados e permite ter aqui um leque mais alargado de pistas para poder utilizar e variar, digamos assim, os locais onde se faz competições nacionais. E não tenho dúvidas nenhumas que este estádio Cidade de Coimbra e esta pista de atletismo poderão receber competições internacionais. Ainda e sempre na frente o atleta suíço, portanto o Alexandre Jodidio, ele que vai impondo sempre o ritmo, segunda posição
Desde também, praticamente do início da prova, Ricardo Pereira, do Jardim da Serra. Terceira posição para o jovem Rafael Lopes, do Forran. Quarta posição para Bruno Paixão, do Beja, Athletic Club. Quinta posição para o mais novo dos presentes, Ruben Pires, da União Desportiva da Várzea. Portanto, um atleta nascido em 2003. E na sexta posição, o atleta Amado Martins, do Maia Athletic Club. Daniel Pinheiro, neste momento, vem um pouquinho mais para trás, na sexta posição. Temos ainda o atleta Francisco Laranjeira em competição para finalizar este lote de 8 atletas que estão a participar nesta Série B. Vínhamos aqui a tentar colar novamente ao grupo da frente o atleta Daniel Pinheiro. Relembramos, dos presentes, alguns atletas tiveram também... De volta à emissão, estamos aqui infelizmente com alguns problemas técnicos. Infelizmente o dia de hoje foi acompanhado por muita chuva. Foi acompanhado por muita chuva e infelizmente tem-nos dificultado aqui a vida, mas já estamos aqui de volta para vos fazer então o acompanhamento do Campeonato de Portugal de 10 mil metros 2021. Em Coimbra, portanto, ainda na frente, Alexandre Judídio, ele que desde o primeiro metro tem vindo a impor aqui o ritmo, numa altura em que faltam 15 voltas para concluir, quando estivermos então a meio de prova, vamos dizer o tempo aos 5 mil metros para podermos ter uma perspectiva do que foi a primeira parte da prova e do que poderá ser um tempo final desta Série B. Dos atletas que estão presentes, aqueles que participaram em 2020, a 18 de dezembro de 2020, neste mesmo Campeonato de Portugal de 10 mil metros, foram então daqueles que estão aqui nesta Série B. O Amado Martins, ele que se classificou na 17ª posição da edição 2020, com um tempo de 31 minutos 7 segundos e 79 centésimos, é o seu recorde pessoal. Temos também Daniel Pinheiro, ele que nesse ano de 2020 foi 19º com a marca de 31 minutos 34 segundos e 57 centésimos. E ainda temos aqui também mais um atleta que esteve presente nessa edição 2020, foi o Bruno Paixão, do Beja Athletic Club, ele que foi 21º classificado com 31 minutos 46 segundos e 75 centésimos. Para já perspectiva-se, face àquilo que vai ser desenrolado e o ritmo imposto pelo atleta que vai na liderança, um registro melhor do que estes atletas alcançaram há cerca de 4 meses atrás. Portanto, acaba por ser também interessante para estes atletas poder vir aqui com uma perspectiva de quebrar o seu recorde pessoal. Portanto, 6 atletas na frente. Vamos relembrar novamente os atletas para quem possivelmente nos começou a acompanhar agora. Na frente, Alexandre Judídio, da Suíça, ele que vem desde o primeiro metro impondo o ritmo desta Série B, seguido de perto sempre
Na segunda posição, Ricardo Pereira, da Associação Jardim da Serra, Clube da Madeira. Terceira posição para Rafael Lopes, do Forran. Este clube que é orientado tecnicamente pelo professor Paulo Colasso. Irá ter também o Miguel Borges na Série A, como já tínhamos também anteriormente dito. Depois temos ali o Bruno Paixão, ele que segue agora na quarta posição. O atleta Francisco Laranjeira, do Grupo Desportivo Diana, a ser para já ultrapassado pelo grupo da frente. Um atleta que vem fazendo a sua prova num ritmo um pouco mais lento do que este grupo da frente, mas vem fazendo aqui também a sua prova nestes sempre difíceis 10 mil metros em pista. Aparentemente temos agora aqui algumas alterações na liderança da corrida. O Ricardo Pereira, do Jardim da Serra, para já então a assumir agora as despesas da corrida. O ritmo quebrou um pouco quando passámos ali à linha de partida dos 200 metros. Portanto, já perspectiva um tempo a rondar os 31 minutos. E talvez por isso é que o próprio atleta do Jardim da Serra tenha vindo para a frente para tentar que a prova tenha um ritmo mais parecido com aquele que estava a levar aos 2 km de prova, em que estávamos a correr aos primeiros 2 km a 6 minutos. Portanto, aliás, neste momento o atleta Alexandre Jodidio, da Suíça, ele que liderou então estes primeiros 5 mil metros, já também finalizou a sua função, ele que vem então lançar esta Série B, e agora os atletas irão certamente tentar fazer aqui uma segunda parte de prova, um pouquinho mais rápida, para que possam novamente voltar ali para a casa dos 30 minutos, 30 minutos e 30 segundos, quem sabe. Portanto, 5 atletas na frente, Ricardo Pereira, Bruno Paixão, Rafael Lopes, o Ruben Pires e Amado Martins. São estes então os 5 atletas que vão liderando esta Série B do Campeonato de Portugal de 10 mil metros, género masculino. Cada vez mais vamos nos aproximando da conclusão então desta primeira série. Ora, 11 voltas para terminarmos então esta Série B. Falando um pouco desta competição dos 10 mil metros, deste Campeonato de Portugal de 10 mil metros, é uma competição que já teve vários campeões de Portugal de elevado gabarito, digamos assim. O atleta que tem o recorde de títulos de campeão de Portugal desta distância de 10 mil metros é um atleta chamado Filipe Luís. É ele que representou o Sporting na década de 40-50. Ele que conquistou então 6 títulos espalhados entre 1942 e 1953. E, portanto, é o atleta mais titulado nesta distância dos 10 mil metros. Tivemos outros grandes campeões nesta mesma competição, alguns nomes que poderei dizer, que certamente quem nos vai acompanhando já ouviu falar: Manuel Faria, Armando Alde Galega. Armando Alde Galega, que chegou a fazer também um recorde dos campeonatos nesta distância. Ele que foi 5 vezes campeão de Portugal dos 10 mil metros. Carlos Lopes, que venceu a primeira vez em 1970 com um tempo de 30-26 e que 8 anos depois venceu com 28-21, foram os seus 2 únicos títulos nesta disciplina dos 10 mil metros. Tivemos outros campeões também, como Anicete Simões, Tavares da Silva, Fernando Mamed, que foi campeão desta distância por 3 vezes e chegou a ter o recorde dos campeonatos com 28 minutos e 4 segundos do ano de 1980, uma marca à data que já era absolutamente excepcional. Tivemos depois também o Dr. Luís Horta, ele que era atleta do Sport Lisboa Benfica e chegou também a correr a 28 minutos. Domingos Castro, José Regal, como já tínhamos referido, João Campos, Carlos Patrício, Dionísio Castro, Paulo Guerra, que foi também 2 vezes campeão de Portugal de 10 mil metros, José Ramos, Alberto Chaíça,
o atleta Alberto Chissa, que nesse ano de 2003 foi também quarto classificado na maratona de Paris. Portanto, um atleta que, e aliás, era algo que eu ia também frisar, e posso já fazer aqui um ligeiro parênteses, nós iremos ter na série feminina algumas atletas de enorme gabarito deste meio fundo português, que são atletas que irão participar na maratona e que estão, aliás, a participar maratonas, algumas delas, duas delas já têm até mesmo a marca de qualificação para os Jogos Olímpicos, e agora que veio aqui o nome do Alberto Chissa, ele que foi campeão em 2003 e ele que nessa altura a fazer então aqui esta passagem aos 10 mil para, certamente, na sua preparação para a maratona dos Campeonatos do Mundo de Paris 2003. Tivemos outros campeões também, como o Luís Jesus, Rui Pedro Silva, ele que irá também estar presente hoje na Série A, ele que foi então uma vez campeão de Portugal 10 mil metros com 28 minutos 37 segundos e 39 centésimos, ele que é o atleta de todos os presentes, Série B e A masculina, o atleta com o melhor registro individual, ele que é o 14º português de sempre, com 28 minutos, 1 segundo e 63 centésimos, portanto um excelente registro para este atleta, que ainda é orientado por o professor João Campos, e que continua a representar o Sporting Clube Portugal. Tivemos também o Ricardo Ribas, ele que foi olímpico na Maratona de 2016 como campeão de Portugal desta distância, o próprio Manuel Damião e o campeão em título também, Samuel Barata, ele que já foi vencedor por duas vezes e irá certamente tentar aqui ter o seu terceiro título de campeão de Portugal. Portanto, foi um breve histórico deste campeonato de Portugal, 10 mil metros, alguns dos que foram aqueles, e não querendo fazer também em cumprimento àqueles que não mencionei, mas foram muitos mesmo. A primeira edição destes campeonatos de Portugal 10 mil metros data de 1913, para terem uma ideia de há quanto tempo é que, obviamente que não foi sempre seguido, houve algumas edições em que não, alguns anos em que não tivemos esta edição, aliás, houve alguns anos em que também tivemos esta edição dos campeonatos de Portugal 10 mil metros englobados no campeonato ibérico, outras edições em que tivemos, neste caso só numa, englobado no Challenge Europeu, e depois, mais recentemente, a edição até 2019, e englobada no Troféu Ibérico, uma derivada daquilo que era o Campeonato Ibérico, que aconteceu entre 91 e 96. Portanto, aqui um ligeiro histórico também deste Campeonato de Portugal de 10 mil metros, e também falar um pouco daqueles que irão participar na Série A, a série que tem então os atletas mais cotados. Já lá iremos a esses, de volta então a esta Série B. Na frente temos agora o atleta Rafael Lopes, do Forrun, ele que vai para já então assumindo aqui as despesas destes últimos quilómetros, desta disciplina dos 10 mil metros. Temos aqui um tempo de perspectiva de 30 minutos, aproximadamente 50 segundos, 31 minutos. Vamos ver se esta série poderá então ter o vencedor abaixo de 31 minutos, o que era um registro interessante para estes atletas, uma vez que alguns dos que participaram aqui em dezembro de 2020, de todos esses que participaram em 2020, o Amado Martins foi o melhor, o atleta do Maia, com 31 minutos, 7 segundos e 79 centésimos, ele que segue ainda aqui na quinta posição. Vimos, aliás, agora neste preciso momento o Amado a passar para a quarta posição e de chamar a atenção ali também à segunda posição para Ruben Pires, este jovem de 2003, portanto um jovem muito, muito jovem mesmo, aliás, do União Desportiva da Várzea, que segue aqui na segunda posição, destemido, e vem fazendo aqui um registro que irá então aproximar-se aquilo que já teríamos dito ali, a rondar os 31 minutos, ligeiramente abaixo, talvez, caso depois os atletas, e acreditamos que sim, possam fazer também um último quilómetro de prova mais rápido do que aquilo que eles para já vêm fazendo em termos de corrida. Portanto, aproximamos então
para encerrar mais uma volta, vamos passando ali por aquilo que estávamos a ver e iremos ter agora ali no lado direito do ecrã superior o lançamento, o setor de lançamento do peso, que hoje também já tivemos atletas a participar no meeting Cidade de Coimbra, um meeting também destinado a mais jovens e que tivemos, aliás, deixem-me frisar isso, uma excelente marca na disciplina dos 400 metros por parte do atleta português do Sport Lisboa Benfica, Raidel Aceia, ele que abriu então a sua época competitiva de ar livre com a excelente marca de 46 segundos e 51 centésimos e é um excelente indicador para Portugal, uma vez que perspectiva-se uma participação dos 4x400 misto no dia... entre os dias 1 e 2 de maio em Silésia, na Polónia, para o Campeonato do Mundo de Estafetas e Portugal tem essa ambição de participar com esta estafeta mista de 4x400 metros e o Arrael mostrar então aqui que está num excelente momento de forma e chamar também já agora a atenção para esse segundo lugar nesses 400 metros para o atleta Frederico Curvelo, ele que fez então uma estreia nesta disciplina dos 400 metros, nós que o conhecemos mais pelas distâncias mais curtas, da velocidade, os 100 e os 200 metros, ele a fazer então um registo de estreia de 48 segundos e 79 centésimos, foram dois registros interessantes que tivemos. Também tivemos um registro bastante interessante da atleta juvenil Leonor Ferreira, aos 100 metros femininos. Infelizmente já tivemos também a indicação que o Campeonato da Europa de sub-18 foi já infelizmente cancelado, era um campeonato que iria acontecer no mês de agosto em Rieti, na Itália, e a Leonor Ferreira, como juvenil de segundo ano, fez a marca de 11 segundos e 93 centésimos. Eu tive a felicidade de poder ver essa excelente prova da Leonor Ferreira do Sport Lisboa Benfica, e ela fez 11,93, ficou apenas a 3 centésimos da marca de qualificação para o Campeonato da Europa do escalão acima, do escalão de sub-20. Portanto, estes resultados e outros vocês poderão ver, como já fomos também mencionando, na plataforma FPA Competições, e poderão ter acesso a esses registros clicando então nesse meeting Cidade de Coimbra, Mário Rui Ferreira. Portanto, foram várias as provas que tivemos ao longo do dia de hoje. Tivemos também provas do torneio de abertura de pista em Guimarães, organizadas pela Associação de Atletismo de Braga. Portanto, vocês poderão ter acesso a esses resultados, bastando para isso, e irem então à plataforma da FPA Competições. Portanto, na frente, para já, novamente o atleta Ricardo Pereira, do Jardim da Serra. Um atleta que desde ali dos 5 mil metros tem assumido muito a despesa desta segunda metade de prova. Portanto, foi uma prova que foi lançada inicialmente pelo atleta Alexandre Judídio, da Suíça, até sensivelmente aos 5 mil metros, e agora a ser então mais ou menos partilhada por estes 5 atletas. Passou ali na frente já o bastante tempo Ricardo Pereira, mas também com alguma despesa de corrida pelo Rafael Lopes do Forrun, ele que segue ali na segunda posição, o atleta vestido de negro. E este grupo está bastante compacto, e vamos nos aproximando então do último quilómetro. Aliás, estamos já dentro do último quilómetro quando passámos ali na linha de partida dos 200 metros da pista número 1. Portanto, quando passarem os atletas na meta, irão faltar 800 metros. Últimas duas voltas, então, para estes 5 atletas. Um tempo a rondar os 28 minutos e 30 segundos. Portanto, vamos ver quanto é que os atletas poderão fazer nestas últimas duas voltas e se poderão então fazer um registro abaixo dos 31 minutos. É um registro difícil, isto porque eles teriam que fazer, ao fim de 9.200 metros, teriam que fazer 2 minutos aos 800 metros. Não é propriamente fácil, mas vamos ver então se será possível um registro ali a rondar os 30 minutos e 30 segundos. Para já na frente, Amado Martins, ele que tem um registro de 31 minutos e 7 segundos. Voltamos a realçar aqui o atleta
mais pequeno ali deste grupo, o atleta que veste de amarelo, do União de Várzea, o Ruben Pires, um atleta júnior primeiro ano, que vem aqui esgrimindo também os seus argumentos com os atletas mais velhos. Amado Martins também um jovem atleta, o próprio Rafael Lopes também um jovem atleta. Entrada então para os últimos 400 metros, passagem a 29 minutos e 38 segundos, sensivelmente. Portanto, em perspectiva, um tempo ali a rondar os 30 minutos e 45 segundos. Agora, entrada para os últimos 300 metros. Rafael Lopes, do Forrun, vem então aqui forçando para conseguir distanciar-se dos seus adversários. Amado Martins na segunda posição, Ricardo Pereira do Jardim de Serra na terceira posição, Ruben Pires vai tentando também aqui lutar para não perder aqui estes três primeiros atletas. Rafael Lopes esse vai assumindo aqui a dianteira deste duo agora, que passa para um duo. Ricardo Pereira vem ali já um pouquinho mais para trás. Vamos ver qual será o atleta que irá vencer, se Amado Martins ou se Rafael Lopes. Eu penso que a vitória irá sorrir aqui ao Amado Martins, ele que tinha então um registro de 31 minutos e 7 segundos e irá bater então por cerca quase 30 segundos esse registro, bem abaixo dos 31 minutos, 30 minutos, 41 segundos e 7 décimos, tempo oficioso. E eu penso então que estes quatro atletas e o próprio também Bruno Paixão terão todos corrido abaixo dos 31 minutos. Vamos aguardar por tempos oficiais. Portanto, uma boa primeira série masculina. Aqui temos então o cumprimento então do Amado Martins com o seu técnico, o professor José Regal, que agora certamente estará a dizer ao Amado o que é que ele achou também da sua competição e o que é que poderia ter sido corrigido. Temos ali também aqui o Amado nas imagens a mostrar-se importante, satisfeito. 30-41-43, aqui já um tempo oficial para o atleta do Maia Athletic Club. Portanto, ele que tirou praticamente aqui 27-26 segundos ao seu anterior registro. Rafael Lopes, do Forrun, 30-42-67, portanto um bom registro também para este atleta do Forrun, um atleta também sub-23. Terceira posição para Ricardo Pereira, com 30-44-63, o atleta do Jardim da Serra, atleta já mais experiente e que já tem um recorde pessoal abaixo dos 30 minutos, com 29.59.97. Na quarta posição, o jovem atleta do União Desportiva da Várzea, Ruben Pires, com 30.44.78. Um excelente tempo para este atleta do Várzea. Primeiro ano júnior, relembramos. Vem finalizar aqui os seus 10 mil metros. Temos nas imagens o atleta do Grupo Esportivo de Ana, da Associação de Évora, Francisco Laranjeira. Falta, então, penso eu, uma volta para este atleta. Na quinta posição, também abaixo dos 31 minutos, o Bruno Paixão, já também um atleta bastante experiente, nascido em 84, com esses 30-48-51, 3 segundos apenas aquém do seu recorde pessoal de 30-45, portanto uma boa prova também para este atleta, que há vários anos esta parte representa o Beja. E agora vem aqui nas imagens então Francisco Laranjeira, ele que se prepara para então encerrar a sua participação no Campeonato de Portugal dos 10 mil metros. Aqui vem então o atleta do Grupo Desportivo de Ana a preparar-se para a sua reta de meta. Ele que vai então encerrar a sua participação nos Campeonatos de Portugal 10 mil metros. Ele a manifestar ali também um punho cerrado ao finalizar o seu cronómetro e a olhar para o tempo. Vamos então aguardar pelo tempo oficial. Portanto, um tempo de 33 minutos e 41 segundos e 31 centésimos. O tempo também deste jovem atleta do Grupo Desportivo de Ana. Está então encerrada esta primeira série do Campeonato de Portugal dos 10 mil metros. Iremos passar dentro de breves instantes para a série
série única, série A feminina, dentro de cerca de 3 minutos, e depois iremos ficar com a série A para o lado masculino. Neste momento vamos tendo já também aqui algumas imagens desta bela instalação recuperada, então o piso sintético para a prática daquilo que é a nossa modalidade, o atletismo. Continuem connosco, dentro de breves momentos iremos fazer então a apresentação das 7 atletas femininas que irão participar nos 10 mil metros. Até já. Ela que tem então um recorde pessoal de 32 minutos 5 segundos e 82 centésimos, ela que recentemente se sagrou campeã de Portugal de corta-mato. Ao seu lado temos a Susana Francisco, do Sporting Clube Braga, com 33 minutos 42 segundos e 38 centésimos. Do seu lado direito temos a jovem atleta sub-23 Sara Duarte, em representação do São João da Serra, da Associação do Porto. Ela que correu um recorde pessoal nesta distância de 35-19-34 em 2020, quando se sagrou então bronze nestes campeonatos
de Portugal. Iremos ter também a participação da Diana Sousa, da Joana Ferreira, da Juventude Vidigalense, da Emília Pisoeiro, do Recreio Desportivo de Águeda e da Cátia Santos, do Grupo Desportivo do Estreito. Portanto, são estas as atletas que irão participar nestes 10 mil metros femininos. Para já na frente temos então a Carla Salomé Rocha, seguida de perto na segunda posição pela atleta Susana Francisco do Sporting Clube Braga, e são estas as duas atletas que para já se colocam na liderança destes 10 mil metros, recordo, igual também aos rapazes, 25 voltas à pista de 400 metros do estádio Cidade de Coimbra. Podemos também informar que para já a chuva deu algumas tréguas e não vai chovendo neste preciso momento. Portanto, tempo de passagem 78 segundos. Primeiro os 400 metros para as duas atletas que vão na frente. Terceira posição para a Mila Pisoeiro, seguida de perto na quarta posição pela Cátia Santos. E temos depois também um grupo de três atletas que é liderado pela Joana Ferreira, da Juventude Vidigalense, que conta também com a Sara Duarte e a Diana Sousa. Portanto, com imagens aqui do Du da frente, Carla Salomé Rocha e a atleta Susana Francisco. Portanto, são elas também as atletas mais cotadas das presentes. Relembramos que o título da Carla Salomé Rocha 2020, infelizmente a marca não pôde ser homologada devido à regulamentação do calçado, mas o título a ser pertença da atleta que vai então para já liderando estes 10 mil metros femininos. Ela que, como tínhamos mencionado há pouco, na Série B masculina, é uma atleta que já tem marca de qualificação para os Jogos Olímpicos na disciplina, numa disciplina bastante superior a esta, a maratona, e que vem aqui fazendo também uma passagem aos 10 mil metros. Ela que demonstrou estar num excelente momento de forma há cerca de duas semanas atrás, quando se sagrou campeã de Portugal de corta-mato no passado 21 de março, nesse parque do Seixal. Portanto, uma boa performance da Carla Salomé Rocha, a juntar mais um título de campeã de Portugal numa vertente diferente desta vertente dos 10 mil metros de pista. A Susana Francisco foi uma atleta que em dezembro de 2019 participou e representou com dignamente Portugal no Campeonato da Europa de corta-mato. A Susana Francisco, que na altura fechou a equipa feminina portuguesa, que foi bronze coletivamente nesse Campeonato da Europa. Foi uma excelente participação por parte da Susana Francisco, ela que também a vimos a participar há cerca de um mês atrás no Grupo A do Campeonato Nacional de Clubes, nas distâncias dos 1500 e 3000, e agora vem fazer aqui uma incursão numa distância bem superior a essas que ela fez há cerca de um mês atrás na pista coberta, e é uma atleta que vale ao seu melhor nível na casa dos 33 minutos nestes 10 mil metros. Portanto, neste momento a Carla Salomé Rocha, como era também expectável, a colocar já alguma distância para as suas adversárias. A Carla Salomé Rocha tem, com alguma margem, um recorde pessoal bem superior em termos de valia absoluta das concorrentes desta série feminina, mas não quero deixar passar em claro sem falar também de algumas outras atletas que vão participando aqui nesta distância dos 10 mil metros. Já tivemos também um registo na presente temporada por parte, por exemplo, da Cátia Santos Leitão, do Estreito, ela que correu a 29 de fevereiro na Ribeira Brava, na Madeira,
35 minutos, 52 segundos e 76 centésimos. Portanto, é o registro aqui da Kátia e ela que vai rodando para já na quarta posição, atrás da Emília Pisoeiro. Emília Pisoeiro, que é também já uma atleta bem experienciada neste tipo de competições. Relembramos que o recorde de Portugal desta distância é pertença da Fernanda Ribeiro, com a marca de 30 minutos, 22 segundos e 88 centésimos alcançados em Sydney. Na altura, a Fernanda Ribeiro foi também medalhada olímpica nessa disciplina dos 10 mil metros. Aliás, foi duas vezes, uma vez foi campeã olímpica e outra foi medalha de prata. Portanto, a Fernanda Ribeiro a ser, obviamente, uma ilustre desta distância dos 10 mil metros. Ela que foi treinada pelo professor João Campos. Temos depois também aqui presente Carla Salomé Rocha, que já tivemos a oportunidade de falar um pouco dela, que é neste momento a 14ª de sempre, com essa marca alcançada em 2016 dos 32 minutos, 5 segundos e 82 centésimos. E a Carla vem então aqui nas imagens fazendo a sua prova, digamos assim, em contrarrelógio. Desde cedo que a Carla foi para a frente para impor o ritmo que ela pretende para estes 10 mil metros. Ela que, relembramos, já tem a marca de qualificação para os Jogos Olímpicos. Não quer isso dizer que irá estar presente nos Jogos Olímpicos, isto porque há outras atletas que também já têm essa marca de qualificação ou vão lutando para alcançar essa marca de qualificação olímpica na maratona. Podemos também, a título informativo, dizer que Sara Catarina Ribeiro, que é colega de treino da Carla Salomé Rocha, são ambas as atletas treinadas por Rui Ferreira, elas que fizeram toda a sua formação no Futebol Clube Vizela e depois divergiram para a Juventude Operária de Montabrão, depois para o Sporting Clube Portugal, Sport Lisboa e Benfica, e encontram-se novamente no Sporting Clube Portugal. Eu penso que elas, se não estou em erro, elas andaram sempre juntas, todas as épocas, sempre a representar os mesmos clubes, e são atletas que vêm fazendo um percurso muito interessante no meio fundo e fundo português, desde as distâncias mais curtas até agora às distâncias mais longas dos 10 mil e da maratona. Nesta disciplina dos 10 mil metros, podemos adiantar que o mínimo, ou neste caso a marca de qualificação para os Jogos Olímpicos para o lado feminino é 31 minutos e 25 segundos, é uma marca bem, bem exigente, uma vez que a cota é muito reduzida para estes 10 mil metros. Apenas 27 atletas irão ter entrada nos Jogos Olímpicos do Tóquio 2021 e neste momento já existem 23 atletas femininas com essa marca de qualificação alcançada, portanto restam apenas 4 lugares que estão para já atribuídos por cota dos World Rankings, mas é expectável até que haja mais atletas a conseguir alcançar esses 31 minutos e 25 segundos e que iremos ter, portanto, praticamente todas essas 27 atletas que irão participar nos Jogos Olímpicos, provavelmente todas elas poderão ter um registro abaixo desses 31 minutos e 25 segundos. Portanto, mas eu penso que o objetivo aqui da Carla Salomé Rocha é a participação na maratona. Ela que já tem então essa qualificação garantida e terá ou que aguardar uma de duas coisas. Ser uma das atletas que, se Portugal tiver, porque cada país só pode levar 3 atletas por disciplina aos Jogos Olímpicos, se Portugal tiver mais de 3 atletas a fazer marca de qualificação na maratona, e vou então dizer, essa marca de qualificação é 2 horas, 29 minutos e 30 segundos, Portugal terá que optar por 3 atletas, e neste momento a Carla Salomé Rocha é a atleta que tem a melhor marca das duas portuguesas que têm esse passaporte, digamos assim, nominal para os Jogos Olímpicos. A Carla Salomé Rocha alcançou 2:24:47 em Londres, em 2019, e portanto ela está aqui nestes 10 mil metros
também a testar-se e a ver como é que está a sua preparação, o seu andamento, como é que o seu corpo reage nesta distância mais curta dos 10 mil metros. Portanto, mais uma passagem pela linha de meta e mais uma volta concluída pela Carla Salomé Rocha. Temos aqui também indicação que o tempo em perspectiva de fim é 32 minutos e sensivelmente 30 segundos, mais segundo, menos segundo, portanto um bom registro em termos de contrarrelógio por parte da Carla Salomé Rocha, a ser um tempo superior em termos de valia, inferior em termos de tempo àquilo que a Carla Salomé Rocha alcançou quando foi então campeã em 2020, contudo essa marca a não ser homologada, relembro que, portanto, nessa altura a marca não foi homologada devido ao calçado da atleta, a marca teria sido o 32 minutos e 49 segundos e 93 centésimos, portanto aqui em perspectiva 20 segundos melhor, é um tempo bastante interessante, uma vez que a Carla Salomé Rocha vem vindo aqui então em contrarrelógio. Nas posições também ainda de pódio, segunda, terceira e quarta posição, temos ali já três atletas juntas, portanto a Susana Francisco, que inicialmente tinha rodado aqui na frente com a Salomé, está agora já na companhia da Kátia Santos e da Emília Pisoeiro, portanto as três atletas vão rodando juntas na tentativa de alcançarem um bom registro e também lutar por esse segundo e terceiro lugar do pódio. Neste momento a Susana Francisco segue cerca de 2, 3 metros à frente da Emília Pisoeira e da Kátia Santos, e certamente elas irão a certo momento de prova irão ficar coladas. Um pouco mais para trás segue a Joana Ferreira, da Juventude Vidigalense, uma atleta nascida em 97 e que também fez uns registros interessantes aqui na pista coberta e também se mostrou bem há cerca de 2, 3 semanas no corta-mato. Vai seguida de perto pela Sara Duarte. Sara Duarte, relembramos, que vem tentando aqui procurar uma marca de, neste caso, marca de qualificação, não, porque a Sara já alcançou aos 10 mil metros essa marca de qualificação para o Campeonato da Europa de Sub-23, relembramos, para o lado feminino essa marca é de 36 minutos e a Sara fez esse recorde pessoal em dezembro de 2020 de 35 minutos e 19 segundos, mas e tem sempre que alcançar uma marca de referência, contudo ainda não estamos dentro desse período de referência, esse período de referência é a partir de 1 de maio de 2021, mas uma marca aqui rondar ou mesmo em cima do recorde pessoal para a Sara Duarte é também uma demonstração de que a Sara vem estando bem, ela aqui é orientada por Delfim Conceição, também é ex-atleta de meio fundo e fundo português. E se quiserem ter também acesso a estes critérios, digamos assim, de seleção para estas competições internacionais, basta apenas entrarem no site da Federação Portuguesa de Atletismo, clicarem no separador que diz seleção e carregarem depois onde diz critérios de seleção, irão ter então acesso a todos os critérios de seleção para todas as competições internacionais que se têm perspectiva de acontecer neste ano 2021, e esperemos então que essas competições vão para a frente, porque o atletismo precisa, e também todos aqueles que vão acompanhando e que nos vão acompanhando em casa precisam também de poder ver competições internacionais de atletismo. Felizmente já tivemos a oportunidade de, há cerca de um mês atrás, acompanhar o Campeonato da Europa em pista coberta, e foi uma competição bastante positiva para Portugal, com 3 medalhas de ouro, portanto 3 títulos de campeões da Europa, através de Patrícia Mamona e Pedro Pablo Pichardo no triplo salto e de Oriol Dong no lançamento do peso feminino. Portanto, temos agora aqui uma forma de poder mostrar mais ou menos onde estão os dois grupos, estão cerca, portanto, grupos, acaba por nem ser bem grupos, portanto, a Carla Salomé Rocha vai seguindo aqui na frente, cerca de 100, 110 metros à frente do trio que segue na luta pelo segundo, terceiro e quarto lugar, que é a Emília Pisoeiro, a Kátia Santos e a Susana Francisco, cerca de 30 a 40 metros
atrás temos então a atleta Joana Ferreira da Juventude Vidigalense e a atleta Sara Duarte do São João da Serra. Portanto, são estas as atletas que vão rodando então na primeira, segunda, terceira, quarta e quinta e sexta posição. São estas as seis atletas da frente. Temos então aqui Carla Salomé Rocha do lado esquerdo e agora temos Emília Pisoeiro e a Susana Francisco um pouquinho mais à frente da Cátia Santos. A Cátia Santos vai seguindo na quarta posição, sensivelmente ali 2, 3 metros, talvez um pouquinho mais agora da Emília Pisoeiro e da Susana Francisco. Portanto, quando a Emília Pisoeiro, a Susana Francisco e a Cátia Santos passarem pelo risco de meta, irão-lhes faltar 13 voltas para concluir então estes 10 mil metros. E estamos aqui com imagens da Carla Salomé Rocha e vamos então tentar ficar com o registro aos 5 mil metros para a atleta leonina. Quando ela passar então ali no registro, está ali 16, aproximadamente 16 minutos e 15 segundos, é o tempo de passagem aos 5 mil metros, portanto ali em perspectiva 32 minutos e 30 segundos, mais segundo, menos segundo, consoante a Salomé faça então esta segunda metade de prova, estes segundos 5 mil metros. Portanto, ela entra para já na reta da meta novamente e quando passar pelo risco de meta irão faltar 12 voltas para concluir então estes seus 10 mil metros. E ela que, ao que tudo indica, se nada também de anormal e nenhuma quebra da atleta do Sporting acontecer, irá então sagrar-se campeã de Portugal pela quarta vez. O melhor registro que a Carla Salomé Rocha já obteve nestes campeonatos, nestes três vezes que se foi, que se sagrou campeã de Portugal, foi em 2017, quando competia por individual, nessa passagem de Sport Lisboa-Benfica, individual para Sporting Clube Portugal, com 32 minutos e 17 segundos. Portanto, bons registros aqui, sempre da Salomé Rocha nestes 10 mil metros. E podemos também aqui adiantar, vocês agora não conseguem ver porque não, só temos aqui um plano focado na Salomé Rocha, mas temos aqui uma aproximação bem grande já por parte da Joana Ferreira e da Sara Duarte ao trio que vai lutando pelo segundo lugar, e eu penso que iremos ter então aqui uma luta a 5 atletas pela segunda e terceira posição do pódio. A Joana Ferreira está agora praticamente a colar ao trio que segue na luta pela segunda e terceira posições. Iremos então ter em perspectiva para a segunda metade de prova estas 5 atletas juntas, pelo menos durante alguns metros. A Salomé Rocha, essa vem aqui na frente, ela que passa então mais uma vez aqui pelo risco de meta, faltarem então 11 voltas para o fim e um tempo ali acima já dos 18 minutos e 20 segundos. Vamos também aqui fazer uma pequena nota. Agora temos aqui do lado direito imagens então desse momento em que a Joana Ferreira e a Sara Duarte vêm conseguindo colar então à Cátia Santos, e as 5 atletas irão passar agora o risco de meta e irão faltar 11 atletas para 11 voltas, aliás, para estas 5 atletas. E portanto vamos ver durante quanto tempo é que este grupo de 5 atletas irá seguir juntas na luta por esta segunda e terceira posição e também na perseguição de um registro que poderá representar recordes pessoais para algumas destas atletas que seguem aqui neste segundo grupo. Em termos históricos, digamos assim, estes 10 mil metros em termos de Campeonato de Portugal para o lado feminino teve a sua primeira edição em 1986 e teve logo como campeã de Portugal a Conceição Ferreira, que é a atleta que tem mais títulos, são 5 os títulos que a Conceição Ferreira, que sempre representou o Sporting Clube de Braga, conquistou nestes 10 mil metros, e que chegou também ela a ter o recorde de
dos campeonatos, com 31 minutos e 32 segundos. A Conceição Ferreira foi, de facto, também uma excelente atleta nesta distância dos 10 mil metros. A Fernanda Ribeiro chegou também a ser campeã de Portugal desta distância dos 10 mil metros, em 1992. A própria Albertina Machado também a ser campeã de Portugal destes 10 mil metros, em 1989. Tivemos depois algumas edições que não se realizaram. A própria Inês Monteiro também foi campeã de Portugal. Mónica Rosa, a Dulce Félix, Fernanda Ribeiro novamente em 2008 com o seu terceiro título de campeã de Portugal. Relembramos, o primeiro título da Fernanda Ribeiro foi em 1992 e o seu terceiro título foi em 2008. Na altura, a Fernanda Ribeiro registou 32 minutos e 7, e 7 segundos e 54 centésimos. De facto, a Fernanda Ribeiro era uma atleta de uma valia bem, bem acima daquilo que é o habitual e daquilo que é a média. Tivemos depois também a Mónica Silva como campeã de Portugal, Jéssica Augusta, Sara Moreira, a Salomé Rocha, que está nas imagens. Portanto, foram estas as mais recentes campeãs, digamos assim, a Dulce Félix, que já foi campeã por duas vezes, Sara Moreira uma vez, a Jéssica Augusta também uma vez e a Salomé Rocha três vezes, e que vai perseguindo aqui nas imagens o seu quarto título e a tentando aproximar-se da Conceição Ferreira, que é então a atleta mais titulada nesta disciplina dos 10 mil metros, com 5 títulos. Relembramos que, à semelhança daquilo que aconteceu também para o lado masculino, estes campeonatos de 10 mil metros foram englobados já no Campeonato Ibérico de 91 a 96, no Challenge Europeu em 2000 e de 2014 a 2019 estiveram englobados então nesse troféu ibérico, e portanto temos aqui esta edição por norma já também dos últimos anos em abril, à exceção aqui do ano de 2020, que se realizou excepcionalmente no mês de dezembro devido então a essa pandemia. Portanto, a Salomé Rocha entra mais uma vez na reta de meta, ela que, quando passar o risco de meta, irá entrar para as últimas 8 voltas, para concluir então estas suas 25 voltas à pista de 400 metros, para concluir os seus 10 mil metros. Ela que passa então ali com um tempo de 22 minutos e 27 segundos, um tempo também oficioso. Agora a Salomé Rocha leva ali uma distância de cerca de 150 metros para o grupo que segue aqui na luta pelo segundo lugar. Agora vem já no segundo lugar e no terceiro lugar a Joana Ferreira e a Sara Duarte, elas que se colocaram para já então à frente da Emília Pisoeiro e também da Susana Francisco. Segue agora na sexta posição, um pouquinho mais para trás, a Cátia Santos do Grupo Desportivo Distreito. Ela que é também treinada pelo Diogo Sousa, que foi um antigo atleta também, orientado pelo professor João Campos, um atleta madeirense, que chegou a correr então abaixo de 1,48 aos 800 metros, e que é o treinador do jovem atleta de meio fundo, Nuno Pereira, o Nuno que foi então campeão da Europa na distância dos 1.500 metros do escalão de sub-20, e que recentemente também esteve presente no Campeonato da Europa de pista coberta na distância também dos 1.500 metros. Salomé Rocha vem então aqui concluindo mais uma volta, ela que vem sempre aqui no modo contrarrelógio, últimas 7 voltas para a atleta leonina. Vamos ver se a Salomé poderá fazer então aqui um registo, algures entre os 32 minutos e 30 segundos. Joana Ferreira, atleta da Juventude Vidigalense, ela aqui é orientada pelo Rui Militão, liderando aqui então o grupo na perseguição à Salomé e na perseguição também daquilo que poderão ser recordes pessoais para estas atletas. Relembramos aqui que a Joana Ferreira tem como marca, melhor marca de entrada, 37 minutos, 6 segundos e 53 centésimos, e está aqui ela aqui nas imagens, na liderança deste segundo grupo, a correr para um registro bem abaixo a este tempo. Temos aqui também
como registro de entrada para a KT Santos, 33 minutos, 21 segundos e 98 centésimos. Temos também para a Sara Duarte os já referenciados 35 minutos, 19 segundos e 34 centésimos. E para a Susana Francisco, 33 minutos, 42 segundos e 38 centésimos. Portanto, são estes os registros que temos aqui para as atletas que vão estando presentes nesta série única de 10 mil metros femininos, neste Campeonato de Portugal de 10 mil metros. Carla Salomé Rocha, ela que vai então continuando aqui a sua participação. Portanto, ela que já está, quando passar ali na linha dos da partida dos 200 metros da pista 1, irão faltar-lhe cerca de 5 voltas e meia. Ela vem praticamente já com 200 metros de avanço para o grupo que segue na segunda, onde seguem 4 atletas na segunda, terceira, quarta e quinta posição. A Cátia Santos vem ficando agora aqui um pouquinho mais para trás, a cerca de 60, 70 metros desse grupo. E, portanto, são mais ou menos então estes, para já, a colocação, digamos assim, de uma forma espacial das atletas. Temos agora aqui novamente imagens do grupo onde vem a segunda, terceira, quarta e quinta classificadas: Joana Ferreira, Juventude Vidigalense, Sara Duarte, do São João da Serra, Emília Pisoeiro, do Recreativo da Águeda, e Susana Francisco, do Sporting Clube Portugal. Fazendo também aqui uma menção, acho que nunca é demais também frisarmos, portanto, já referenciámos que a Carla Salomé Rocha é orientada tecnicamente por Rui Ferreira, a Cátia Santos pelo Diogo Sousa, Emília Pisoeiro é orientada por Ricardo Esteves, ele que vem também fazendo aqui um trabalho realçar neste Conselho de Águeda. Relembramos também o Águeda que subiu coletivamente ao pódio do corta-mato, coletivamente falando. Temos depois aqui a Joana Ferreira, que é orientada então por Rui Militão. Temos a atleta Sara Duarte, orientada tecnicamente, como também já referenciámos, por Delfim Conceição, e a atleta Susana Francisco, que é orientada pelo antigo atleta também do Sporting Clube Portugal, o Luís Pinto, ele que também fez parte dessa escola de meio fundo e que foi orientado pelo professor Bernardo Manuel, ele que era um atleta também de 3 mil metros obstáculos e que vem fazendo aqui também o seu percurso em termos técnicos com alguns atletas também no Sporting Clube Portugal e outros também espalhados por alguns clubes aqui do nosso país, como é o caso aqui da Susana Francisco, que vem representando então desde alguns anos esta parte o Sporting Clube Portugal, o Sporting Clube Braga, aliás. O Sporting Clube Portugal é o clube aqui da atleta que temos nas imagens, a Carla Salomé Rocha, ela que entra então, já entrou neste momento para as últimas 4 voltas. Estamos perto da entrada para o último quilómetro para a atleta leonina e vamos ver então qual será o tempo de passagem aos 9 mil metros para podermos então perspectivar esse tempo final mais aproximadamente. Passa agora também pela linha de meta o quarteto que vai seguindo na segunda, terceira e quarta posições. Passa agora também pela linha de meta a atleta Cátia Santos do Estreito e entra já para a reta de meta e entrada para as últimas quase 3 voltas para a Salomé Rocha, e quando ela passar cerca aqui de 250 metros pela linha dos 200 metros, iremos ter o tempo de passagem aos 9 mil metros e iremos então saber qual será com um pouco mais de exatidão uma perspectiva de tempo para a atleta leonina. Ficamos agora aqui para já com imagens deste quarteto e também com imagens da Salomé, e assim desta forma conseguimos ter os, digamos assim, os acontecimentos mais importantes destes últimos metros do Campeonato de Portugal dos 10 mil metros femininos. Portanto, entrada para as últimas 3 voltas
praticamente para o quarteto que segue do lado direito e passagem ali por parte da Carla Salomé Rocha, agora ali aos 9 mil metros, com um tempo aproximadamente de 29 minutos e 55 segundos. Portanto, foi esse o tempo de passagem da Salomé aos 9 mil metros e penso que iremos ter então ali um tempo a rondar os 32 minutos e 30 segundos, 40 segundos para a atleta leonina. Ela que vai então entrar aqui nos últimos 800 metros. Portanto, últimos 800 metros para Salomé, atleta do Sporting. Ela que quebrou aqui um pouquinho nestes últimos metros também. Digamos que não é fácil para esta atleta do Sporting, que desde o primeiro metro assumiu as despesas da corrida e são 25 voltas à pista. É todo um desgaste bem grande por parte da atleta leonina. Últimos 800 metros praticamente para as atletas que seguem aqui na segunda, terceira e quarta posição. Elas que entram então para as suas duas últimas voltas. E vamos então ficar aqui para os últimos 500 metros para a Carla Salomé Rocha. Portanto, será ali um tempo em perspectiva de 33 minutos, mais ou menos. 33 minutos e alguns segundos para a atleta do Sporting Clube Portugal. Com o tempo de passagem aos 5 mil, perspectivava-se um tempo um pouquinho melhor para a Carla Salomé Rocha. Ela que passou então a 31 minutos e 58 segundos aos 9.600 metros, irá perspectivar-se um tempo então ali a rondar os 33 minutos e alguns segundos para a atleta leonina. Temos agora aqui Emília Pisoeiro, Susana Francisco e Sara Duarte na luta pelo segundo e terceiro lugar e também quarto lugar para estes 10 mil metros femininos. E depois temos a Joana Ferreira, que durante alguns bons metros ainda, fez uma boa perseguição e colou aqui ao grupo da frente e que ficou então um pouquinho mais para trás agora nestes metros finais. Entrada então para a última volta para estas quatro atletas. E a Carla Salomé Rocha vem aqui já aproximando-se então dos últimos 120-130 metros, ela que irá fazer então aqui um tempo a rondar os 33 minutos e cerca de 15-20 segundos. Entrada também para a última volta para a atleta Kátia Santos, do Grupo Desportivo Estreito. E vem então aqui a Carla Salomé Rocha, ela que se prepara então para ser a campeã de Portugal 2021 e o seu quarto título nesta disciplina dos 10 mil metros, com um tempo oficioso de 33 minutos, 18 segundos e 77 centésimos. Vamos agora ficar com imagens da luta pela segunda e terceira posição entre Emília Pisoeiro e Susana Francisco, elas que vão então entrando aqui já na reta de meta. Aparentemente o título, a segunda posição, o vice-título de campeã de Portugal destes 10 mil metros irá ficar na pertença de Emília Pisoeiro, do Recreativo de Águeda, e terceira posição para a Susana Francisco, quarta posição e penso que terá sido com um recorde pessoal por larga margem para a Sara Duarte, talvez a mesma ali até abaixo dos 34 minutos, um bom e excelente recorde pessoal também para a Joana Ferreira, ela que vinha com um registro acima de 37 minutos. Portanto, Emília Pisoeiro com 33-52-59, vice-campeã de Portugal, medalha de bronze para a Susana Francisco com 33-53-33, mais um excelente recorde pessoal por parte da Sara Duarte, ela que vinha com 35-19, pulverizar o seu recorde pessoal com 33,56 e 11 centésimos, mais um excelente recorde pessoal também pulverizado por parte da Joana Ferreira com 34 minutos 6 segundos e 46
e 47 centésimos. Relembramos, a Joana trazia 37 minutos e 6 segundos. Era também uma disciplina que ela já não corria há algum tempo e fazer então aqui jus ao seu potencial. E Cátia Santos com 34-23-77. A Cátia que também fez aqui um registro interessante. Ela que tinha corrido há um mês e há alguns dias atrás a 35 minutos e 52 segundos, a fazer agora menos quase 1 minuto e 30 segundos. Portanto, um bom registro também para a Cátia, ela a mostrar novamente estar aqui depois de algum período conturbado com alguns problemas físicos. A Cátia a mostrar estar novamente aqui também presente nesta disciplina sempre difícil dos 10 mil metros. Portanto, foram estes os resultados destes 10 mil metros femininos que sagraram novamente e pela quarta vez a atleta Carla Salomé Rocha como campeã de Portugal dos 10 mil metros, 2021. Penso que iremos então ficar rapidamente com algumas palavras por parte da Carla Salomé Rocha, ela que foi então coroada novamente e desta feita como bicampeã de Portugal dos 10 mil metros e pela quarta vez campeã desta distância. Conosco a campeã de Portugal 10 mil metros, 2021. 33 minutos, agora fizeste 33-18. A marca, satisfaz-te ou o título satisfaz-te muito mais? Neste caso é o título que me satisfaz mais, a marca não me satisfaz, como é lógico. Mas também estou satisfeita. Consegui renovar o título nacional e isso deixa-me satisfeita. Tu ias num ritmo para 32-30, ali ao terceiro quilómetro. O que é que depois faltou para conseguires manter o ritmo? Foi falta de companhia? Também pode ser que sim, mas também, claro que as voltas vão passando, o desgaste cada vez vai se tornando cada vez maior. Tentei manter o ritmo o máximo que consegui, não foi possível, mas pronto, já sei, na próxima posso ser que corra melhor. Qual é o teu próximo objetivo agora? O objetivo será aguardar pela uma possível chamada a Tóquio. Se isso acontecer, irei agora começar a preparar a maratona para os Jogos e também começar a trabalhar para as provas que o clube irá precisar para o ar livre. Okay, muita força, Salomé. Parabéns. Obrigada. Foram estas então as palavras de Salomé Rocha, ela que se sagrou então pela quarta vez campeã de Portugal de 10 mil metros femininos, num registo de 33 minutos, 18 segundos e 73 centésimos. Ela que na primeira metade de prova vinha para um registo de 32 minutos e cerca de 30 a 40 segundos, mas de facto também que levou a que a Salomé, desde o primeiro metro, assumisse as despesas da competição, com que ela quebrasse um pouco na segunda metade de prova. Continua a acompanhar-nos. Rapidamente iremos então avançar para a Série A dos 10 mil metros masculinos deste Campeonato de Portugal
de 10 mil metros, uma série que irá contar com 19 atletas e que, ao que tudo indica, então será daqui certamente que iremos ter os três lugares mais altos do pódio. Relembro que poderão ter acesso aos resultados da Série B e da Série Feminina na plataforma FPA Competições. A título só informativo, Amado Martins, do My Athletic Club, foi o atleta vencedor da Série B com a marca de 30 minutos, 41 segundos e 43 centésimos, um recorde pessoal para este jovem atleta do My Athletic Club. Portanto, é o registo a bater por aqueles atletas, por estes atletas que irão participar nesta Série A masculina. E temos aqui, não quero mais dizer, o atleta Samuel Barato, o campeão nacional em título de 2020, dezembro de 2020. Ele que certamente irá então tentar aqui alcançar uma marca que lhe permita bater o seu recorde pessoal. O Samuel que tem como recorde pessoal 28 minutos, 24 segundos e 85 centésimos alcançados em 2018 e que recentemente em dezembro de 2020 o Samuel alcançou para se sagrar campeão de Portugal pela segunda vez desta distância, 28 minutos, 30 segundos e 73 centésimos. Mas o Samuel que teve uma pista coberta de excelente nível, ele que participou também no Campeonato da Europa de pista coberta na distância dos 7 mil metros, correu pela primeira vez abaixo dos 8 minutos aos 3 mil metros em pista coberta e depois foi bater novamente o seu recorde pessoal no Campeonato da Europa, o que demonstra também que o Samuel vem crescendo paulatinamente nas distâncias não só de 10 mil, 5 mil, 3 mil e nos próprios 1500 metros, que também o Samuel bateu esse recorde em 2020, esse recorde pessoal. Vamos rapidamente passar então aqui à lista dos atletas que irão participar nesta Série A. Portanto, iremos ter o atleta Osea Kiplangat, do Uganda, ele que tem como recorde pessoal 29 minutos e 24 segundos, ele que será então o lançador, a lebre de serviço. Depois iremos ter a participação também de Hugo Rocha, o Hugo Rocha que, ao que tudo indica, também irá tentar levar aqui os primeiros quilómetros com um bom ritmo. O Hugo Rocha que bateu o seu recorde pessoal aos 1500 metros na pista coberta com 3 minutos e 45, então certamente irá conseguir pôr aqui um ritmo interessante nos primeiros 2, 3, 4 quilómetros de prova. Iremos ter o Tiago Costa do Sporting Clube de Braga, Rui Pedro Silva, o atleta com o melhor recorde pessoal dos presentes, com esses 28 minutos, 1 segundo e 63 centésimos, Bruno Batista do Rio Maior, Miguel Borges do Forrun, Samuel Barata, que já falámos do Sport Lisboa e Benfica, portanto, Luís Oliveira do São João da Madeira, Paulo Barbosa do My Athletic Club, Miguel Marques do Sporting Clube Portugal, Filipe Vitorino também do Rio Maior, David Silva do Sporting Clube Portugal, Fábio Oliveira do São João da Serra, João Pereira do Vitória Futebol Clube de Setúbal, o Aziz Bokebal de França. Iremos também ter, agora que ficámos aqui sem essa informação, só para apanhar, iremos também ter o Marco Teixeira, individual, Hugo Ganchas, também do Vitória Futebol Clube, Simão Bastos, do Atlético Clube Póvoa de Varzim, e o Francisco Rodrigues, também do Sporting Clube de Braga. Portanto, o Braga a ser o clube mais representado aqui nesta Série A, com três atletas, seguido depois também pelo Sporting Clube de Portugal e pelo Sport Lisboa e Benfica, com dois atletas cada, e também o Vitória Futebol Clube, também com dois atletas. Portanto, a partida está dada para esta Série A dos 10 mil metros masculinos. Temos para já na liderança Hugo Rocha, do Sport Lisboa e Benfica, ele que vem então, como tínhamos também antevisto, impondo o ritmo aos primeiros quilómetros, certamente. E depois o ritmo ficará ao encargo do atleta que segue para já na segunda posição, o atleta da Uganda, Osea Kiplangat. Para já Samuel Barata segue ali na terceira posição e Rui Pedro Silva que vai tentando não perder para já muito o contacto com o trio da frente. Portanto, passagem a 68 segundos aos primeiros 400 metros. Portanto, primeira volta de 25 voltas à pista de 400 metros aqui no estádio Cidade Coimbra foi efetuada e
Temos então aqui, em perspectiva, e eu penso que será essa também a ambição do Samuel Barata, tentar fazer um registo, a rondar os 28 minutos, cerrados mesmo. Portanto, era o excelente mesmo, e era o que todos ambicionávamos, e acredito que o Samuel também, era um tempo abaixo dos 28 minutos, não é fácil. Para já, a meteorologia vai estando do nosso lado, não está a chover, já não chove há algum tempo aqui em Coimbra, e esperemos que se possa manter assim para os próximos cerca de 27 a 28 minutos, para que todos os atletas possam usufruir então desta instalação de excelência e de condições que lhes possam permitir fazer as marcas que eles pretendem. Portanto, primeiros 800 metros terminados em 2 minutos e 14 segundos, portanto mais 68 segundos novamente a esta segunda volta. O segundo grupo, ainda um grupo muito, muito compacto, liderado para já pelo atleta Miguel Marques, do Sporting Clube de Portugal. Nunca é também demais frisar que o campeão em título é então o Samuel Barata, ele que alcançou então esse título no passado dezembro de 2020. Vamos tentar aqui também dar algumas indicações daquilo que são os registros e daquilo que podem ser algumas perspectivas de alguns atletas que estão aqui presentes. Lembramos que o campeão em título e o medalha de bronze da edição de 2020 estão aqui presentes, o Samuel Barata e o Miguel Marques. Portanto, o Miguel Marques que alcançou esse registro de 29 minutos e 25 segundos, quando foi então dezembro de 2020. Ele que, na altura, bateu então o seu recorde pessoal. Temos também aqui a presença para Miguel Borges, o atleta que tem como especialidade, ou pelo menos até 2018 tinha como grande especialidade, os 3 mil obstáculos, e que agora vem fazendo aqui algumas incursões à distância dos 10 mil metros. Certamente também ainda estamos em abril, poderá ser aqui um indicativo de que o Miguel Borges está neste momento a abordar distâncias superiores, portanto talvez mais os 5 mil e os 10 mil, aqui falando nas distâncias da légua e dupla légua de pista, e depois quem sabe mais para a frente iremos ter também algumas incursões à meia-maratona e à maratona por parte do Miguel Borges. Ele que em dezembro de 2020 foi então quarto classificado, com o tempo de 29 minutos, 34 segundos e 56 centésimos. O quinto classificado está também aqui presente. É um atleta que também surpreendeu há cerca de duas, três semanas atrás. É o João Pereira, do Vitória Futebol Clube, mais conhecido como Vitória de Setúbal. O João, que foi terceiro classificado no corta-mato, é um atleta que, para além de pista, faz também triatlo e duatlo, e que temos também aqui a indicação, ou fazia neste caso, que agora tem-se centrado mais no atletismo e nas distâncias longas dos 10 mil metros, e portanto o João alcançou a 29.43.95 em dezembro de 2020, e temos aqui alguma expectativa para perceber se então o João, nesta sua transição apenas para o atletismo, poderá alcançar um registro a rondar ali a casa dos 29 minutos e poucos segundos, e acreditamos que sim, que é algo que terá ao alcance certamente deste ainda também jovem atleta do Vitória de Setúbal. Temos depois também a presença de mais alguns atletas que tiveram em destaque. Temos aqui o Miguel Marques um pouco destacado para já na quarta posição, e depois na liderança de um grupo maior temos o Simão Bastos, foi mais um jovem atleta que também já esteve presente no Campeonato da Europa de Sub-23 em 2019, na disciplina dos 3 mil metros obstáculos, e que bateu já por duas vezes o seu recorde pessoal nos 3 mil metros em pista coberta, duas vezes a 8 minutos e 14 segundos. Portanto, será certamente mais um atleta que irá tentar alcançar um registro abaixo dos 30 minutos, e temos também outros atletas aqui, como são o caso do Rui Pedro Silva, o próprio Paulo Barbosa, que também alcançou um bom recorde pessoal aqui recentemente no Grupo B,
dos 3 mil metros em representação do Maia Athletic Club, ele que tem um recorde pessoal também abaixo de 30 minutos e que irá tentar certamente corrigir esse recorde pessoal. E temos aqui então uma prova lançada, bem lançada. Podemos dar aqui a indicação que neste momento Hugo Rocha vai impondo aqui um ritmo para menos de 28 minutos, qualquer coisa a rondar aqui os 27 minutos 50 segundos entre os 28 minutos 00. Estão já decorridas, portanto, 5 voltas neste momento. Portanto, os atletas entram para a 19ª volta. 6 voltas, aliás. Os atletas então entram para a 7ª volta e vamos rodando aqui a 68 segundos por volta, por 400 metros, que faz perspectivar um tempo a rondar os 28.00, 27.50. Vamos ver se os atletas poderão manter este andamento. Para já o Hugo vai fazendo um excelente trabalho nos primeiros 3 quilómetros. Vamos ver se o Hugo irá mais alguns quilómetros ou se irá ficar aqui por volta dos 3 quilómetros. Relembro-me também que o Hugo já fez brilhantemente este trabalho quando foi na altura dos campeonatos de Portugal de pista coberta e na prova dos 3 mil metros, onde o Samuel Barata e o Isaac Nader alcançaram a marca de qualificação aos 3 mil metros para o Campeonato da Europa de Pista Coberta, foi o Hugo Rocha que também fez então o pace, digamos assim, não é? Que impôs o ritmo para essa prova e que lançou estes dois atletas para menos de 8 minutos. Portanto, o Hugo mostra também que está num bom momento de forma e certamente que mais tarde eu tenho a certeza que o Samuel também irá fazer o mesmo pelo Hugo, uma vez que o Samuel fez isso também nos 1500 metros em pista coberta, quando lançou a prova para que 3 atletas pudessem alcançar marca de qualificação para o Campeonato da Europa de pista coberta. Foram eles o Isaac Nader, o Nuno Pereira e o José Carlos Pinto. Portanto, é muito importante também para o meio fundo português que estes atletas possam ir também trabalhando em conjunto e possam também, de vez em quando, E de vez em quando possam também entre ajudando-se, não só nas competições, mas também nos treinos. Portanto, o Hugo vai fazendo aqui a sua missão e vai para já abrindo então para o lado e agora as despesas da corrida irão ficar ao cargo do atleta do Uganda, o Osea Kiplangat, ele que, ao que tudo indica, irá tentar levar o Samuel até aos 7 mil metros, 8 mil metros. É sempre aqui neste registro que, para já, será a ideia de 28 minutos certos. Portanto, 28 minutos e 0 segundos. Segunda posição segue ainda o Miguel Marques, do Sporting Clube Portugal, ele que é o medalha de bronze em título desta disciplina dos 10 mil metros, com um recorde pessoal de 29 minutos, 25 segundos e 63 centésimos, e na liderança de um grupo ainda bastante, bastante grande, segue o Miguel Borges, ele que alcançou 29 minutos e 34 segundos, há sensivelmente 4 meses atrás. Vamos ver se estes dois atletas, um do Sporting Clube Portugal e outro do Forrun, poderão ter registros ali a rondar os 29 minutos e muito poucos segundos, ou quiçá mesmo fazer registros abaixo dos 29 minutos. Também estamos a falar aqui de melhorias de cerca de 25 a 30 segundos e também não é propriamente fácil melhorar assim tantos segundos, mas como já vimos hoje a Sara Duarte a bater o seu recorde pessoal em quase um minuto e meio, portanto é sempre algo que esperamos que possa acontecer. E seria excelente também para estes atletas portugueses poderem dar aqui alguma profundidade a esta disciplina que tem bastante tradição em Portugal e que o recorde do mundo já foi de pertença de Fernando Mamed em 1984, com esse excelente registro de 27 minutos e 13 segundos. Portanto, José Kiplangat para já então na frente, a assumir aqui as despesas destes seguintes quilómetros após o Hugo Rocha ter feito um bom
ter introduzido um bom ritmo aos primeiros 3 km de prova. Portanto, ainda estamos aqui a ir para registros de 28 minutos. 28 minutos 00, o que seria um recorde pessoal por cerca de 24 a 25 segundos para o Samuel Barata. O Samuel também, para a vossa informação de quem nos vai acompanhando, acabou há pouco tempo de vir de um estágio de altitude, ele que a seguir, logo imediatamente, praticamente a seguir, chegar do Campeonato da Europa, Campeonato da Europa de Pista Coberta, onde alcançou o seu recorde pessoal aos 3 mil metros, viajou então para Fão Romeu, ali nos Pirineus, a partilha dos Pirineus por Espanha e França, e foi fazer então um estágio de altitude para poder, nesta descida, ele que ficou cerca de 3 semanas e meia, 4 semanas de altitude, e que vem então aqui logo tentar tirar dividendos desse seu trabalho de 4 semanas para poder alcançar um recorde pessoal nesta distância. Infelizmente tínhamos ali há pouco imagens também do Rui Pedro Silva, ele que dava por encerrada a sua participação nestes 10 mil metros do Campeonato de Portugal masculino, ele que é ainda atualmente o 14º português de sempre, com 28 minutos, 1 segundo e 63 centésimos, ele que já foi campeão de Portugal em 2008 e tem esse recorde pessoal datado de 2009. Portanto, não iremos ver aqui o Rui Pedro Silva, infelizmente, hoje a lutar por lugares cimeiros. Na segunda posição, ainda bem destacado de um grande grupo que vem ainda compacto, vai o Miguel Marques. Na segunda posição, não, aliás, na terceira posição, eu não estou aqui a fazer referência ao José Kiplangat, uma vez que a indicação que temos é que ele irá fazer de lançador e também não irá contar para estes campeonatos de Portugal. De classificação do Campeonato de Portugal, mas se o Kiplangat terminar a sua competição, irá certamente também ter esse registro. Vamos agora aqui centrar-nos apenas um pouco, durante alguns instantes, no Samuel Barata, porque ele está quase a passar aos 5 mil metros, faltam cerca de 120 a 130 metros para o Samuel poder passar então aos primeiros 5 mil metros, e iremos ter o registro então de passagem que poderá dar-nos aqui uma perspectiva um pouco mais real daquilo que é a perspectiva do seu tempo final. Portanto, o Samuel a passar então a cerca de 14 minutos e 3 segundos, 4 segundos, portanto um tempo de perspectiva de 28 minutos e 10 segundos, digamos assim. Portanto, é uma marca que eu acho que o Samuel, para já, vai, não digo confortável, mas que vai a um bom ritmo e que não vai, digamos assim, muito sufocado. Esperemos que o Samuel possa fazer uma segunda metade de prova semelhante, de preferência até um pouquinho inferior ainda a estes 14 minutos, e esse, como se costuma chamar, negativo split, daria-lhe possibilidade de correr possivelmente até abaixo dos 28 minutos. Vamos ver como é que o Samuel se vai conseguindo então aguentar aqui na roda do José Kiplangat, este atleta que então está aqui a fazer o serviço de lebre para o Samuel Barata. Portanto, na segunda posição, ainda na segunda, neste caso terceira posição, segunda posição do Campeonato de Portugal 10 mil metros, segue o Miguel Marques, do Sporting Clube Portugal, ele que vem aqui cerca de 80, 90 metros à frente de um grupo bem compacto, que vai sendo para já liderado por Miguel Borges. A liderança deste grupo já foi dividida por Miguel Borges, por João Pereira, por Simão Bastos. Aqui temos então as imagens, temos ali também o Paulo Barbosa, que vai seguindo bem ali na frente do grupo, também como Nuno Costa, os dois atletas, Nuno Costa não, aliás, Paulo Barbosa do Maia Athletic Club e também então o João Pereira do Vitória Futebol Clube. Portanto, são estes os atletas que vêm aqui seguindo perto ali da liderança daquele pelotão, digamos assim. O Samuel, que vem sempre aqui seguindo perto do José Kiplangat, eles que vão então
em modo contrarrelógio, tentando aproximar-se desse registro de 28 minutos certinhos aos 10 mil metros e que excelente que era para o Samuel, uma vez que, relembro, este título de 10 mil metros, este título de campeão de Portugal de 10 mil metros, daria nada mais, nada menos do que 100 pontos, por, que é o que todos os atletas que são campeões dos, dos seus países nas mais variadas disciplinas recebem como bónus para os World Rankings e para o Road to Tóquio, e poderia ser um registro importante para o Samuel Barata, que lhe podia pôr aqui na rota para uma tentativa de qualificação olímpica. Pronto, também não vamos aqui dizer que não é extremamente difícil, porque é, mais uma vez, vamos relembrar, a cota é de 27 atletas. Para os masculinos, a marca direta é de 27 minutos e 28 segundos. Portanto, para o Samuel conseguir um registro desse nível, teria que bater o seu recorde pessoal quase por um minuto. É muito tempo que o Samuel teria que tirar o seu recorde pessoal. Eu penso que ali a rondar os 28 minutos e 10, está perfeitamente ao seu alcance e ele está a demonstrar isso. Relembro que destes 27 atletas, ou desta cota de 27 atletas, 23 já têm garantida a sua qualificação através de marca. Portanto, 23 atletas já têm a sua qualificação por marca, portanto, restam 4 posições, mais uma vez igual também ao lado feminino, 4 posições para a qualificação através dos rankings. O atleta que neste momento está na 27ª posição e que vai ocupando a última vaga para Tóquio, digamos assim, é um atleta, Ben Connor, da Grã-Bretanha, que tem como recorde pessoal 27 minutos 57, não é recorde pessoal não, que tem como registro para, porque são duas marcas que podem contar aos 10 mil metros, ou então uma de 10 mil e uma de 5 mil para estes World Rankings. Vocês poderão sempre visualizar isto entrando no site da World Athletics e entrando nas Stat Zones e procurando depois o Road to Tóquio. Road to Tóquio, depois poderão ter acesso a todas as disciplinas, a todos os rankings e como é que estão parametrizados todas as disciplinas para os Jogos Olímpicos, quantas vagas há, qual é a marca de qualificação, onde é que estão os portugueses. Basta apenas selecionarem nos países Portugal e poderão ver isso. Mas pronto, como estava a dizer, para já na última posição de qualificação desta disciplina dos 10 mil metros para os Jogos de Tóquio temos o atleta inglês Ben Connor, ele que tem dois registros de entrada, um aos 10 mil, outro aos 5 mil, que são os registros que vão fazendo então a média para a sua pontuação, que é 27.57.60 aos 10 mil metros, e o Samuel fazendo aqui um registro de 28 e poucos segundos, com esse bónus de 100 pontos, poderá ter acesso a mais pontos do que esta marca do Ben Connor, e depois terá o Samuel que ter um segundo registro, que pode ser em 5 mil ou em 10 mil, numa valia, se for em 5 mil, aproximada de 13 minutos e 20, 13 minutos e 15 segundos, e se for de 10 mil tem que ser uma marca da mesma valia, com uma pontuação também similar. Portanto, é difícil a qualificação para o Samuel, mas não é impossível, e o Samuel está então aqui a lutar por tentar, digamos assim, cumprir o seu sonho. E nós aqui que estamos aqui também então a fazer os comentários, e vocês que nos vão acompanhando lá em casa, esperemos que o Samuel, pelo menos para continuar na perseguição do seu sonho, possa fazer para já um bom recorde pessoal e que possa tirar 20 ou mais até segundos ao seu registro. Ele vem fazendo para já uma corrida perto disso. Portanto, aqui vai o Samuel, ele que vai passando para já à frente então do Osei Kiplangat. Portanto, faltam neste momento cerca de 6 voltas e meia. Aqui para estes dois da frente faltam 6 voltas e meia. Quando passarem ali pelo risco, exatamente, agora 6 voltas e meia para estes dois atletas concluírem os seus 10 mil metros. Vínhamos ali também de lado o Hugo Rocha, ele que certamente que vai dando ali indicações ao Samuel de como é que está a ir aqui a sua prova. Alguns atletas que vão sendo já também dobrados por este duo da frente, nomeadamente aqui o Luís Oliveira, do
do São João da Madeira, também o atleta Francisco Rodrigues do Sporting Clube de Braga, eles que eram os atletas então que iam sendo para já dobrados, o Samuel que vai se aproximando cada vez mais do grupo que vai lutando pela terceira posição. Eles neste momento ali, temos aqui nas imagens já o Simão Bastos que vai sendo já perseguido rapidamente pelo Kiplanga e pelo Samuel Barata. Na segunda posição vai ainda seguindo o Miguel Marques do Sporting Clube de Portugal, ele que vem fazendo aqui também um, digamos assim, um contrarrelógio nesta sua prova de 10 mil metros. E depois temos um grupo um pouco maior na luta pela terceira, pelo terceiro lugar aqui deste campeonato dos 10 mil metros. Temos aqui nas imagens já o Simão Bastos, ele que alcançou também já bons registros aqui neste inverno, dois recordes pessoais aos 1500 e aos 3000 metros em pista coberta, e vem aqui fazendo também uma incursão aos 10000 metros, ele que descola já ali de um grupo que ele até durante algum tempo ele chegou a liderar, é aquele grupo que o Samuel vai já perseguindo. E o José Kiplanga terminou então o seu serviço de lebre e deixa para já isolado, então quando faltam 5 voltas para o final, o Samuel Barata, o Samuel vai então aqui perseguindo este seu recorde pessoal aos 10 mil metros, este seu título de campeão de Portugal. Relembramos, o Samuel é então campeão em título, ele que já foi campeão por duas vezes, uma em 2015, outra em 2020, que vai então perseguindo este seu terceiro título em 2021. Portanto, o Samuel irá agora ter aqui alguns grupos para ultrapassar, nomeadamente temos aqui o Ganchas, o Paulo Barbosa, temos também o David Silva, o Samuel vai então entrando já na reta de meta para concluir mais uma volta, são estes os três atletas que o Samuel vai já ultrapassando. Temos aqui imagens do Miguel Marques que vai seguindo para já na segunda posição, agora segunda posição mesmo também, uma vez que o José Kiplangat já abandonou a sua missão. E o Samuel vai se aproximando então ali, temos o atleta que vai finalizando ali aquele, vai fechando ali aquele grupo que vai lutando pelo terceiro, quarto e quinto lugar, é então o Filipe Vitorino, é o atleta do Rio Maior que vai seguindo ali com uma fita branca na cabeça. Temos depois também o atleta que eu penso ser exatamente o João Pereira do Vitória Futebol Clube e o Miguel Borges do Forrun. O Samuel vai se aproximando aqui para já do Filipe Vitorino, que vem o Filipe fazendo aqui também uma prova bastante interessante. O Filipe já foi também atleta internacional, não só no Campeonato da Europa de Sub-20, como também, mais recentemente, em dezembro de 2019, no Campeonato da Europa de Corta-Mato em Lisboa, no escalão de Sub-23. Portanto, ali à frente, numa t-shirt vestida de laranja, o atleta que o Samuel vai passar agora, temos o Aziz Bokebal, o atleta francês que também está aqui a participar, um atleta que tem como recorde pessoal 29 minutos, 59 segundos e 71 centésimos, ele que vai para já rodando substancialmente abaixo desse tempo, uma vez que o Samuel vem perseguindo aqui os 28 minutos cerrados. Estes atletas que vão agora sendo ultrapassados estarão ali a rondar para os 29 minutos e 20 segundos, 29 minutos e 30 segundos. Temos ali o João Pereira a liderar para já na terceira posição e o Miguel Borges a seguir de perto na quarta posição, e o Samuel vai então seguindo e passando ali. Se eu não estou em erro, o Samuel passou aos, exatamente, passou aos 9 mil metros, a cerca ali, eu agora não consegui ter em atenção o tempo, eu penso que até foi ali um pouquinho abaixo dos, penso que terá sido ali a cerca de 20 segundos e 25 minutos e 20 segundos, por acaso agora estava aqui a não olhar para o ecrã e não consegui perceber quanto é que o Samuel tinha passado a entrada para o último quilómetro. Mas vamos ver agora aqui quanto é que o Samuel irá passar na entrada, foi então a 25.57 na entrada para os últimos 800 metros, relembramos que os primeiros 800 metros da Samuel foram 2.14, portanto em 2.14
Daria aqui para Samuel qualquer coisa como 28.10, 28.9, tempo mais ou menos perspectiva para estes 10 mil metros. Vamos ver se o Samuel consegue aumentar aqui o ritmo para tentar fazer abaixo dos 28 minutos e 10 segundos. É neste momento a perspectiva que temos de tempo para o Samuel. Ele vem entrando aqui já nos últimos cerca de 600 metros, ultrapassando aqui, neste caso, eu penso, o Fábio Oliveira, exatamente, o atleta Fábio Oliveira e também o atleta Bruno Batista, do Clube de Natação de Rio Maior. E o Samuel prepara-se então para entrar para os seus últimos 400 metros. Temos aqui também, vai na imagem essa indicação, ele passa então a 27 minutos e 4 segundos. Portanto, temos em perspectiva um tempo aqui a rondar os 28 minutos e 10 segundos. Vamos ver se aqui estes últimos 300 metros, 250 metros para o Samuel podem ser um pouco mais rápidos para ser um tempo abaixo dos 28 minutos e 10 segundos. Portanto, um recorde pessoal em perspectiva para o Samuel Barata e a ascensão aqui, talvez a um lugar dos melhores de sempre portugueses, a rondar a 25ª, 26ª posição. Entrada aqui então para os últimos 100 metros para o Samuel Barata, ele que vai então sagrar-se campeão de Portugal de 10 mil metros pela terceira vez. Ele vem aqui então forçando os últimos 60 metros já para tentar ter aqui um registo mesmo em cima dos 28 segundos, uma volta final bem rápida por parte do Samuel. Ele então fazer aqui um registo oficioso de 28 minutos, 3 segundos e 94 centésimos. Portanto, uma última volta bem forte por parte do Samuel Barata. 28.03.94, tempo oficial para o Samuel. Muitos parabéns para o Samuel, ele que faz então aqui uma excelente prova e tira cerca de 21 segundos ao seu recorde pessoal, e com estes 28.03.94, o Samuel entra então para o 20º lugar do ranking português de sempre nestes 10 mil metros. E o Samuel ficou a cerca de 11 segundos do recorde dos campeonatos. Foi o tempo mais rápido que tivemos desde os 28.22, aliás, os 28.03.52 do José Ramos da Confort Limpa em 2000, portanto um bom registo. E temos agora aqui também já a indicação de um novo recorde pessoal por parte do Miguel Marques, ele que foi vice-campeão de Portugal então com 29.01.65, um bom recorde pessoal também para o atleta Miguel Marques, ele que fez também quase toda uma prova ela em contrarrelógio. Terceira posição e medalha de bronze para João Pereira, do Vitória Futebol Clube, uma confirmação então da sua medalha de bronze nos campeonatos de Portugal de corta-mato. E quarta posição para o atleta Miguel Borges, do Forrun, novamente a quarta posição, a mesma posição alcançada para o atleta do Forrun em 2020, a alcançar a mesma posição, mas desta feita com um novo recorde pessoal. Portanto, João Pereira a bater um recorde pessoal em cerca de 21 segundos, com 29.22.03, e o Miguel Borges a bater o seu recorde pessoal também por cerca de 12 segundos, com 29.22.83. Filipe Vitorino com um recorde pessoal também abaixo de 29.30, 29.27.19. Aziz Boquebal, o atleta francês, que vinha com um registro bem acima deste que ele conseguiu alcançar, de 29.27.46. Portanto, mais um atleta abaixo aqui dos 30 minutos, David Silva, com 29.40.13, Hugo Ganchas, também abaixo dos 30 minutos, com 29.42.13, recorde pessoal para estes dois atletas também, na 7ª e 8ª posição, na 6ª e 7ª do Campeonato de Portugal. Abaixo também dos 30 minutos, Simon Bastos, a confirmar então os registros que o atleta do Atlético Clube Póvoa de Varzim tinha alcançado na pista coberta, com 29.49.49. Mais um atleta também do Sporting Clube Braga abaixo dos 30 minutos foi ele então, o Francisco Rodrigues, com 29.56.08.
E o Luís Oliveira também, estes dois atletas seguiam ali perto, o atleta do São João da Madeira, um atleta que também vimos há cerca de duas semanas em competição no Grupo B do Campeonato Nacional de Clubes em Pista Coberta, com 29:57:40, portanto um recorde pessoal para este atleta, ele que não tinha registro de entrada, a fazer uma boa estreia, digamos assim. 32:44 para Marco Teixeira, Fábio Oliveira com 30:43:84, e este é já um registro que fica acima do vencedor da Série B, Amado Martins. Portanto, todos os atletas que iremos indicar a partir de agora já ficam atrás do Amado Martins e do Rafael Lopes, que foram primeiro e segundo, respectivamente, da Série B. E tivemos também mais dois atletas a 30:44 na Série B. Portanto, a partir daqui já teríamos que olhar para a classificação conjunta destas duas séries para poder classificar todos os atletas. E eu penso que já temos praticamente todos os atletas a concluir a sua prova. O último registro ali de entrada foi do Bruno Batista, com 30 minutos. Se não estou em erro, terá sido 30 minutos e vou só aguardar para conseguir ver. Portanto, 30 minutos e 49 segundos, exatamente. Portanto, já acima dos 5 atletas que ficaram em primeiro, segundo, terceiro, quarto e quinto lugar na Série B masculina. Portanto, finalizado está então mais um Campeonato de Portugal de 10 mil metros do ano de 2021. Agradecer desde já à Associação Distrital de Atletismo de Coimbra por ter aceito então aqui a organização desta competição e ter culminado também com a estreia e a inauguração desta nova pista que felizmente pôde já ter aqui bons resultados na sua inauguração, um excelente recorde pessoal para o Samuel Barata e o seu terceiro título de campeão de Portugal, quase abaixo dos 28 minutos. Portanto, o Samuel a demonstrar que continua num excelente momento de forma e eu tenho a certeza que há uma pessoa que, onde quer que esteja, estará muito, muito orgulhosa então deste registro do Samuel Barata, ele, o professor Hugo Rocha, aliás, o professor Pedro Rocha, que é o pai do atleta Hugo Rocha, e para ele também, onde quer que ele esteja, eu sei que ele está a olhar por nós todos e especialmente pelos seus meninos, o Samuel Barata, e também pelo Hugo, que têm feito um trabalho fantástico na perseguição dos seus recordes pessoais e dos seus objetivos. Portanto, Campeonato de Portugal 10 mil metros finalizado, que sagrou então os campeões Samuel Barata para o lado masculino e a Carla Salomé Rocha para o lado feminino, um título para o Benfica, um título para o Sporting, e foram estes então os resultados. Relembro, poderá ter acesso a estes resultados que já estão online na plataforma FPA Competições. Da nossa parte é tudo, agradecer à Associação Distrital de Atletismo de Coimbra, agradecer também à Federação Portuguesa de Atletismo, a todos os intervenientes, juízes, equipa de apoio, dirigentes, atletas, treinadores, equipa que serve de apoio à FPA TV, aos cameramanos, portanto a toda esta equipa que está por trás das câmaras e que levam a vocês estas imagens e que vão cada vez mais tentando fazer um trabalho de excelência e de profissionalismo, e espero que possam continuar a acompanhar-nos naquilo que será então a intenção da Federação levar à frente, mais à frente no dia de hoje, outras competições. Para já vamos ficar então rapidamente com as palavras do Samuel Barata, ele que foi então o campeão de Portugal dos 10 mil metros 2021. Temos connosco Samuel Barata, novo recorde pessoal, novamente campeão nacional, campeão de Portugal, 10 mil metros. Como é que te sentes neste momento? Sinto-me super feliz. Foi um danoninho, como já me disseram. O objetivo era baixar dos 28, era um grande objetivo meu. Fiquei um bocadinho, por 3 segundos ou 4, mas estou super feliz porque foi um mês de trabalho muito, muito duro. E este resultado é para todos que me acompanham dia a dia. O meu grupo de treino, eu e o Hugo, Benfica, minha família PR Team,
e este resultado é para o professor Pedro Rocha, porque senti que ele está super orgulhoso do que fiz hoje aqui e eu ainda acredito que ainda vou fazer melhor, porque sinto aqui uma força diferente, uma estrelinha diferente e é ele que está-me a dar esta força. Vou continuar a trabalhar para dar estas alegrias a toda a gente que passamos agora um mau bocado com o desaparecimento do meu professor. E também é para a minha família, porque a minha família, a minha namorada, a Sónia, foram algumas semanas a sentar com eles, devido à pandemia, desde o mês de dezembro não vejo a minha família, mas trabalhar duramente para fazer um grande resultado e quando essas coisas acontecem estou super contente e muito feliz. O teu recorde pessoal era de 2018, os 28-24, recordes de 20 segundos nos 10 mil metros não se batem todos os dias. Qual foi o segredo deste resultado e qual era a tua ambição? Era baixar dos 28, como é que te preparaste para isso? Também queria dizer que quero agradecer à Federação Portuguesa de Atletismo por disponibilizar uma lebre, um atleta muito bom, um gandense que me ajudou, e sem essa lebre era muito mais difícil de ter absoluta, e também queria desejar esse agradecimento. E a minha preparação foi uma preparação muito dura. Eu estava muito bem, acabei a época de pista coberta em excelente forma nos campeonatos europeus de indoor, com uma marca muito boa aos 3 mil metros e 7,53, estava com bons ritmos e sabia se fizesse um limo altura com mais quilometragem, já que a qualidade estava nas pernas, os ritmos estavam nas pernas, e depois juntei também um estágio de altitude e fez que conseguisse aqui correr a um ritmo de 107, 108 com uma mais facilidade, e foi o que aconteceu. Infelizmente houve ali uma volta ou duas que abrandámos um bocadinho. O início tive ali a lebre para acelerar, mas sou super satisfeito, foi o recorde pessoal, era baixar dos 28, mas acho que vou trabalhar à Taça da Europa daqui a dois meses, vamos trabalhar para conseguir novos bons resultados. Ou seja, essa Taça da Europa, 10 mil metros, não vai haver aposta na maratona este ano? Não, 5 mil, 10 mil vai ser a minha aposta. Com esta marca estou muito próximo de entrar no World Ranking, fazendo as contas. Espero bem que em Espanha não tenham corrido, talvez tenham corrido também rápido. Estamos ali atletas, estamos na luta pelo World Ranking nos 10 mil. Há mais uma ou duas oportunidades, há marcas de 5 mil também em jogo, estamos na luta. Eu acho que o trabalho está a ser bem feito e o meu treinador está super satisfeito. O meu treinador está super feliz e muito orgulhoso. Com certeza. Muitos parabéns por esta vitória e boa preparação para os próximos objetivos. Obrigado, obrigado. Ora, ficámos então com as palavras do Samuel Barata, aquilo que foram também as suas sensações ao longo destas 25 voltas à pista de 400 metros, como também já tínhamos ficado com as palavras da Salomé Rocha. Vamos passar rapidamente aqui os resultados para vocês poderem também tirar algumas dúvidas que possam ter tido na classificação desta Série A. Relembramos que não é a classificação conjunta da Série A e B. Poderão ter acesso a esses resultados através da plataforma FPA Competições. Portanto, uma competição que, rapidamente, vamos só fazer aqui uma menção honrosa aos três primeiros classificados, Samuel Barata, Miguel Marques e João Pereira. Os três atletas a alcançarem novos recordes pessoais e mais uma organização então, conjunta da Associação Distrital de Atletismo de Coimbra, a quem agradecemos, à Federação Portuguesa de Atletismo e a vocês que nos acompanharam ao longo de cerca destas quase 3 horas. E esperemos que possam manter-se em segurança e que nos possam acompanhar também brevemente numa outra organização a nível nacional do nosso atletismo. Até lá, fiquem bem e, acima de tudo, fiquem em segurança. Obrigado.